Fala rapaziada, muito boa noite. Sejam bem-vindos a mais uma live aqui na Turma do Amendoim. Hoje, véspera de feriadão, tô aqui, eu e o André. O André falou: não, precisamos, precisamos fazer uma live hoje, porque tem tem, tem reforço chegando no Palmeiras. Você acredita mesmo, torcedor? Vamos falar de reforços no Palmeiras. Minha Nossa Senhora, e tem mais assuntos do Verdão. A Leila Pereira, a quarta mulher mais rica do Brasil, André. 800 milhões a mais no resultado das suas empresas. É a tia rica e o filho pobre, que é o Palmeiras, que é o tema da live de hoje. Vamos falar bastante sobre isso. Amanhã tem decisão do Campeonato Brasileiro Sub-20, às 11 horas da manhã. Palmeiras e Flamengo em volta redonda, vamos falar também e muito mais sobre o Verdão. Então muito tem Palmeiras e Boca, né? Ainda tem um tempo ali, é duro ficar sem o Palmeiras, mas aqui é a live. Mais corneta do mundo e que não tem o rabo preso com ninguém, tá bom? E antes de começar, ó, hoje é o dia de vocês, tô. Eu só, eu e o André, vamos trocar ideia aqui. Vai ser uma live mais leve. Vamos ver se o André. Sabe que o André vai cornetar hoje? Hoje o André tá mais tranquilo aqui, ó lá. O André tá mais sossegado. Então vou pedir você que tá chegando aí, estamos com 200 pessoas chegando aí. Se puder deixar aquele like, a gente sabe que é véspera de feriado, então prestigia aqui o canal. Turma do Amendoim, estamos chegando a quase 40 mil inscritos. Vamos bater 39, vamos ver se até o final do mês a gente bate 39, 40 mil inscritos pra gente poder continuar crescendo. Tem camisa da Turma do Amendoim aí pra gente sortear, tá bom? Então, eu vou rodar a vinheta, tô aqui eu e o André e vai mandando o áudio. Você que quer participar, deixa eu deixar o número aqui em tela. Hoje vai dar pra participar bastante, hein, rapaziada? Hoje é o dia de vocês do chat mandarem perguntas pra eu e o André responder. Então... Aproveita que é véspera de feriado, mais tranquilo. Não é pós-jogo, que aquele tumulto, né? As, as mensagens vão rodando, que eu nem consigo ver. Queria, inclusive, mandar um abraço para Marília Ruiz, que esteve no nosso chat. Eu não consegui ver a mensagem. Ela mandou mensagem aqui a Marília Ruiz, que é a corintiana mais palmeirense do planeta. Então, um abraço a minha amiga Marília Ruiz, que esteve aqui na nossa live. Tá no mudo, André. Então vou rodar a vinheta, rapaziada, enquanto isso. Gente Deixa boa, o seu Maria. like, se, se inscreve no canal e ó, tá aqui o número do WhatsApp para você participar com a gente, tá bom? Enquanto eu rodo a vinheta, já volto com o André pra gente comentar muito sobre o Palmeiras. Tem Palmeiras e Boca, tem Palmeiras e Goiás na sexta que vem, tem Seleção Brasileira, nem quero falar de Seleção Brasileira, ah, e tem Palmeiras e Flamengo amanhã, e tem, olha, meu Deus do céu, Roberto Pereira. Quem será que vem pro Palmeiras? Vocês acreditam? Roda a vinheta e começamos mais esse essa live aqui na turma da Mendim. Vamos junto, rapaziada. Tamo junto. Tá aí, rapaziada? O Wellington Lino já tá com a gente, de Pirassununga. boa noite. O Danilo Pires salve. O Eden Carlos, os valores assustam. O Denilson André com a gente. Esse negócio da Leila ter muito dinheiro é mérito dela. E não tem o dever de investir no bolso dela, no Palmeiras. Essa Mais polêmica toda é inútil. Mais, ou, Mais menos. ou menos. Não vem passar o paninho, Aqui não vem passar o pano, não, viu, Denilson? Porque nós vamos falar, se assim. você tá passando o pano, aqui não é o lugar, tá bom? Um abraço, Anderson, André. Não vamos passar paninho pra Leila Pereira, porque 800 milhões que a empresa dela cresceu e o Palmeiras continua igual, 81 milhões de patrocínio, alguma coisa precisa ser feita e nós vamos debater aqui na Turma do Amendoim. O Thiago Gonçalves Lugol está ligando para Leila da entrevista para o canal. Imagina se a Leila vai vir aqui. O Thiago Gonçalves, o Salvador Ferreira com a gente. O Lugol tá atrasado. Tô atrasado, não. Boa noite, André. Seja bem-vindo Semana sem jogo do Palmeiras, dá aquele desânimo, né? O que você pode dizer é. aí do Palmeiras, o que você quer é comentar, Fica à vontade, André, para abrir essa live, que hoje tem tempo para a gente falar bastante coisa do Verdão. Vai lá. Boa noite, logo. não sei para se minha, minha conexão também é ruim ou não. Está falando bem? É, tá um pouco ruim. Então, tá boa noite É assim, esse negócio da Leila, ter crescido 800 milhões a mais, ela chegando quase a, a, a 8 bi, de, isso também se deve. A, a marca Palmeiras que impulsionou ela, né? Não vamos esquecer que ela tinha um X valor quando ela começou a patrocinar o Palmeiras, hoje é 4X. Então eu acho que muito tem pelo pela exposição que o Palmeiras deu às marcas dela, a Crefisa, a, principalmente a Fã. Então não é bem assim, não. É, é A coisa é diretamente proporcional, né? Não é só a alavancagem dela sozinha. O Palmeiras tem muito nisso aí a ver, muito, muito a ver. Senão ela já teria largado o osso, na minha opinião se não valesse a pena, se fosse só gastar dinheiro, e está aí, tá aí a comprovação, 80 milhões contra 800 milhões num ano, 10%, ou seja, gasta 10% daquilo que ela alavancou a mais num ano. Enfim, o dinheiro é dela, faz o que ela quiser, nós não temos nada a ver com isso. Mas que ela podia aumentar o patrocínio para tornar o Palmeiras mais forte, se ela podia, só que a comodidade dela não ter uma oposição que a pressione, que faça ela ter, fazer alguma coisa pelo... No futebol a mais, e sim, somente no clube, que é onde ela vai angariar votos, deixar ela num patamar tranquilo, entendeu? É isso. Ela passou a ser a quarta mulher mais rica do Brasil, né? Tá aí, é, é tá aí eu ó, tô colocando aqui, é. ó, da CNN os créditos aí ao Parabéns site a aí, a da ela. CNN Brasil. Aqui, ó, aqui, ó. Leila Pereira sobe no ranking de, de mulheres ah. mais ricas do Brasil, veja patrimônio, ó. Presidente do Palmeiras está em quarto lugar. Em levantamento realizado pela revista Forbes Brasil. Então tá aí, André, ó. Leila Pereira, a quarta mulher mais rica do Brasil, tá aqui, ó. Assumiu a presidência do Palmeiras em 2022, né? Agora é pra gente questionar, viu, André? Ó. Leila Pereira subiu a posição, quarto no ranking ao lado do marido Lamar, que é a empresária é dona da Faculdade das Américas Fã e da Crefisa, empresa de crédito pessoal, da qual ela também é presidente. A fortuna do casal está avaliada em. 8 bilhões e aumentou, André, 800 milhões desde o último ranking divulgado pela revista. Então, André, nos últimos, deve ter sido nos últimos dois anos, aumentou 800 engano, milhões a riqueza dela, André. André. Se eu não me engano, a Leila, quando entrou em 2015, parece-me isso tem que ser um levantamento, que a fortuna era aproximada de 4 a 5 bilhões. Entre é, 4 e vê. 5 bilhões, ela já está em 8 méritos dela, méritos do Lamacca, nós não temos nada a ver com isso. Mas pô, o patrocínio do Palmeiras pelo menos 120 milhões para ela tomar ah, conta André, de tudo que eu ela eu faz. Acho... Patrocine tudo que é lugar dentro do clube, fora do clube, no olho do jogador, na orelha do jogador, Lugo, ó, Tem que pagar por isso, né? O Palmeiras com certeza é um trampolim para ela e foi um trampolim que deve ter alavancado os negócios dela. É impossível, senão ela não teria não teria continuidade o negócio, lugar. Se não se não valesse a pena, se André, não fosse vantagem. Eu... Com certeza é isso. Agora, eu queria fazer uma pergunta para o pessoal do clube. Eu me incluo, né porque eu sou sócio lá remido do clube. André, a gente precisa questionar o quanto dessa participação de 800 milhões está ligada a ser presidente do Palmeiras, André. Isso aí, assim, então não vem com essa ladainha, eu ponho 81 milhões, é o patrocinador mais mais mais, mais rico da América. Não é não é. não é eu não sei é que existe lá o fizeram lá né um uma baixa assinado um pedido lá dos 27 conselheiros para apresentar lá como é que é o contrato ela pouco tá ligando para isso eu sei ela pouco tá ligando não, não vai dar nem retorno para os conselheiros que eu sei disso não vai dar ela não dá retorno nem para cof para vice-presidente vai dar retorno para 27 conselheiros com todo o respeito aos 27 heróis que eu acho que são heróis né que fizeram isso mas não vai dar nem bola pra esses caras, André. Aí, o pior, né, André? Os caras fazem o negócio lá, assinam. E os baba-ovo que estão do lado dela, os papagaios de pirata, não acontece nada. Estão lá, acha tudo normal. Ô, passador de pano, olha aqui. Aproxima aqui, ó. Foca em mim aqui. 800 milhões a mais da empresa dela, meu amigo. 800. É a empresa dela? Ok. Mas o quanto desses 800 milhões foi por conta... Do Palmeiras, aqui, o quanto foi por conta do Palmeiras? Essa pergunta que a gente tem que fazer, né, André? Tem que ser feita, porque quando você Sim. investe, já pagou, André, 800 milhões? Já pagou avião, hein? Esse avião, esse teco-teco então, assim, teco aí que, no, que na terceira viagem já abendou ali, André? Então, agora, per olha. Pergunta assim: vai lá. A, Leila, a Leila tinha propaganda no horário nobre da Globo. Não tem mais. Não, não, tem, é mais não necessário. precisa, né, André? Não, não é mais necessário. O Palmeiras é uma propaganda. O Palmeiras virou um outdoor para ela, né? Tudo bem, ela é patrocinadora. Eu acho que se busca entre uma parceria é isso: que os dois se alavanquem. Os dois, não só um. Os dois se alavanquem. Então, tá na hora dela rever o contrato do Palmeiras. Eu acho assim: o Palmeiras está ficando para trás. O Palmeiras está tendo. O, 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 o material humano do Palmeiras está envelhecendo e se apequenando diminuindo cada vez mais. E o Abel tendo que fazer mágica, pondo dois laterais direito, daqui a pouco ele vai inventar dois laterais esquerdos, vai pedir pro Ender que subir no ombro do Rony para virar um centroavante só. É isso, nós vamos partir daqui a pouco para esse tipo de coisa. Porque agora, é, desde ontem vem se falando do Roberto Pereira, que é uma contratação. Daqui a pouco a gente vai falar disso, vai falar daqui a pouco a gente passa para isso, André. Ah, então tá bom. Então, um a Leila lei, é da lei, isso, né? eu não tenho muito o que falar, não. Né? É. Ela não planejou, o Palmeiras está chegando numa semifinal de Libertadores, enfraquecido, na minha, na minha opinião. Enfraquecido, um elenco muito mais fraco, muito mais é, é, sem, sem virtudes técnicas. Tanto é que você viu o gol que o Breno Lopes perdeu domingo, né? Aquilo lá é total falta de virtude né? técnica. T total falta. O Hendrick, ah, o Hendrick, assim, o Endrick, todas as vezes que ele entrou como titular, ele foi uma negação. Sempre que ele entrou no jogo. Ele foi um pouco melhor. E, e nesse jogo contra o Corinthians, foi os dois lances, porque ele pegou uma defesa do Corinthians aberta, que o Palmeiras estava com o um jogador a menos. O Corinthians tentou partir para cima do Palmeiras e ele pegou um buraco. Ele partiu e fez duas jogadas, de quais ele cansava de fazer. Cortou, Na um, ba... pouco, cortou um pouquinho André. Está cortando um pouco aí o link. Está cortando um pouco aí, André, o link. Tá cortando, André. Tá travado um pouco aí, André. Tá travado. Enquanto isso, eu vou rodando as mensagens aqui no chat, André. Tá travado o link. O Paulo Corneta, culpado é o Gagliotti, que renovou sem aumento o patrocínio. Até eu renovaria na hora. É, só que renovou antes dela assumir a presidência, né? Renovou três meses antes de assumir a, previdência, a presidência. O James Caduza aqui, André, tá travado aqui. O gol foi uma enganação eu torci para ela ser presidente, não imaginava que ela tinha duas caras, eu também, gente, eu posso, eu fui um dos que fui enganado, porque eu posso dizer que eu apostava assim que a Leila Pereira pudesse fazer uma boa gestão, mas de fato, quando ela entrou, ela se assustou com o que viu e tá fazendo uma gestão para mim muito ruim e o Abel tá salvando a pátria do Palmeiras, por enquanto eu acho que é isso. Vamos ver, o André tá travado, deixa eu tirar ele aqui, deixa eu, ver se eu ponho de novo, daqui a pouco eu ponho o André de novo aqui com a gente, agora entrou de novo aí, tá aí o André. Melhorou aí, André? Acho que agora está melhorando a ligação. Melhorou. Melhorou. Deixa, melhorou. Deixa eu cortar aqui, peraí, deixa eu tirar É isso, Lugo. Eu acho assim: é, a Leila ela, ela teria que rever isso, porque o time hoje tá desidratado. Né? Principalmente na parte técnica, né? Jogadores que ficaram são jogadores limitados. O Rony é limitadíssimo, o Breno Lopes é limitado. Né? O Flaco não consegue demonstrar, entra em campo não consegue desenvolver, talvez porque não jogue, não sei também. Então, assim, é, o problema é que. Foi enxugando, enxugando, enxugando. Daqui a pouco a reposição é de cinco, seis, sete jogadores e fica e se torna inviável o ano que vem 5, seis, sete contratações de reposição de jogador titular. Então eu não sei onde que ela vai parar com isso. É, não estão enxergando esse futuro, né? não estão conseguindo vislumbrar que o elenco ficou curto e desgastado. É um elenco que está envelhecendo junto. Os jogadores, os bons jogadores, como para mim todos da defesa, Mike. É... O, o Gomes, o Piqueres, o Murilo, todos eles, apesar que o Murilo e Piquerez são jovens, né? O Mike, 30 anos e o Gomes, 31. Então, assim, a defesa ainda tem uma certa jovialidade. Mas começa aí para frente, é 28, 29, 1, é um time já desgastado, que todo mundo conhece como joga. Você não tem mais opção tática para o Abel para trazer um jogador, ao menos esse aí que estão falando, esse Roberto Pereira, que possa ser um jogador diferente, mas eu não acredito muito não, um jogador que está sem contrato no meio do ano, é, vindo da Europa, eu não sei não. Então é isso, Lugó, a Leila é, a, a, meio que deixou de lado a manutenção do time, e agora, a hora que ela tiver que fazer uma manutenção, não vão ser dois jogadores, vão ser seis, sete jogadores. Aí, vai, vai ter dinheiro para isso? Não vai ter dinheiro para isso, Lugó, não vai é. ter dinheiro para isso. Ó, vou soltar umas declarações da Leila, que ela colocou aqui, ó, umas que aconteceu, aconteceram esse ano, né? uma um pouco antes do avião, onde ela falava das contratações. se ouve, você fica irritado. Olha aqui, vamos lá. E você só conquista títulos com um elenco forte e eu não vou fazer hipótese nenhuma, nenhuma venda que atrapalhe a nossa performance esportiva. Não. O torcedor pode ficar tranquilo que de jeito nenhum, nenhum desses jogadores sairão do Palmeiras. André, essa é declaração que ela fala, que nenhum jogador... Titular sairá do Palmeiras. Aí tem pessoas que levam pro lado positivo, né? Pô, vai manter o elenco, nenhum jogador sai. Agora, me parece, eu acho que essa filosofia tá errada. Não é o fato de você Também. manter o jogador que você vai continuar Também. tendo resultados que você teve anteriormente. O elenco ah. vai se desgastando, o jogador precisa de motivação, muitos deles receberam proposta para respirar novo. E aí, ah, ela quer que eu fique aqui, eu vou ficar aqui pode tocar a tecla do F, né? Eu, logicamente, tem jogadores profissionais como Gustavo Gomes e outros que não vão tirar o pé, mas dá uma desmotivada, né, André? Imagina, você recebe uma proposta três vezes mais, você tem contrato, logicamente, você tem que cumprir, aí vem a presidente, ah, esses caras não vão sair, vão ficar aqui. Fica uma coisa meio... Pra mim, eu acho que não é saudável fazer isso. Eu acho que o ideal é você fazer algumas trocas, dar uma oxigenada ao elenco... E fazer todo mundo crescer, né, André? E dar oportunidade para a base, junto com jogadores experientes de fora. Agora, não, o elenco vai ficando envelhecido, né? A cada ano mais envelhecido, né? Pode ocorrer contusão, como aconteceu, infelizmente, com o Dudu, né? E o ano que vem, o Gustavo Gomes vai estar tá um ano mais velho, vai valer menos, né? Possivelmente o futebol tende a cair, porque vai ficando um pouco mais. Então, assim, eu não acho inteligente da parte do, da Leila Pereira fazer esse tipo de coisa. Agora tem gente que acha ao contrário. O que, que você acha, aí, André? Não, eu também, para mim, não tá ligado diretamente esse negócio de ah jogador que não jogador que não que, que, que continua no elenco você está reforçando o teu elenco. Tá nada. Por que está reforçando? Você não tem reposição? Você não tem upgrade de jogador, você não tem, é, você não tem que ter, você não tem que ter outro ou, ou no, no, novos jogadores para poder disputar. Inclusive, por exemplo, o Dudu machucou. Tá aí, mostrou para ela que não adianta ficar só com o Dudu. Tá aí, o, o Abel Ferreira desesperado, desesperado em busca de um cara para repor o Dudu e não tem no elenco, não tem no elenco, não tem no elenco. É isso que a gente fala. Não adianta só manter os caras. Não adianta só manter os caras. Eu é, é, Virou moda esse negócio de que, ah, é, segurou os, os principais, é reforçar o time. Eu não entendo dessa forma. Reforçar o time pra, é ter o time principal que vem jogando, vender uma ou duas peças para você formar caixa e trazer quatro peças que você distribui, duas para substituir os que foram embora e duas para complementar o elenco. Agora, você fala para mim que só manter os caras significa reforço de elenco? Não significa, porque você está batendo no teto. Você está com aquele link, com aquele treino está no teto. Se você não reforma, você não traz coisa nova, você não passa daquilo mais. Então você já atingiu o ápice daquilo que a equipe, a equipe pode atingir. Infelizmente é isso. Nós vamos ver agora nas semifinais da Libertadores um Palmeiras totalmente enfraquecido. Perdeu três jogadores: Danilo, o Scarpa e o Dudu. Três jogadores que eram pilares do time do ano passado. Pilares do time. E não teve reposição de nenhum dos três. É, e de novo, né? Eu, eu, eu reforço isso aqui. Três jogadores, dois deles trazido por quem? Por Alexandre Matos, né? O Scarpa e o próprio Dani... Não, e o próprio... Dudu. E o próprio Dudu, Dudu né? E o Danilo é da base, né? Que também foi, foi trazida por João Paulo Sampaio, né? Que foi o Matos que colocou ele lá dentro. Então, cada vez mais fica evidente, né? Um enfraquecimento o enfraquecimento do Palmeiras. Danilo, se não me Palmeiras. engano, era da Bahia. Se não me engano, Oi? o Danilo era da Bahia. Veio da Bahia pra cá. E trazer para o jogo. É a turma do, é a turma do Matos, o lugar queira ou não queira é a turma do Matos. Então, é, com os certeza, pilares né? dessa equipe estão ruindo. Ruíram dois, dois, eram cinco, seis, na, opinião, na minha opinião, né? O Gomes, o Everton, o Danilo, o Zé Rafael, o Veiga e o Dudu. Esses seis Isso. jogadores eram os pilares. E perdemos três. Todos perdemos eles que você três. citou, todos esses seis que você todos citou. Todos eles pelo Matos. Alexandre Matos. É impressionante, é, então, né? Tem seja, gente que ainda quer nossa, criticar o Alexandre Matos. É. Que a gestão do, do, do nosso amigo, tirando o Piqueres que foi uma boa aquisição, e o Murilo, que foi uma boa aquisição, o resto, cara, infelizmente não agregou absolutamente nada ao nosso elenco. Nada, nada. Boa. Ó, rapaziada, estamos com 800 pessoas ao vivo. Se puder deixar o like, ajuda muito. A gente sabe que hoje é véspera de feriado, o. né, o. A audiência é um pouco menor, a gente sabe disso, mas é importante você deixar o like, se inscrever no canal e mandar sua mensagem. Aproveita hoje para mandar o áudio aqui, já tem áudio chegando, mas no máximo 30 segundos, tá, rapaziada? Áudio maior eu vou ter que passar, porque aí fica muito tempo e eu quero dar oportunidade para você que tá sempre com a gente mandar o seu áudio, tá? Então participe aqui pelo WhatsApp. Manda o seu áudio, mas no máximo 30 segundos. Tenta fazer um, um compacto ali, uma pergunta para mim, para André, algum comentário seu, mas no máximo 30 segundos, tá bom? Eu vou soltando para você. Tem muito assunto legal para a gente falar aqui. Deixa eu soltar, já tem alguns áudios aqui chegando. Eu vou colocar aqui para a galera ouvir. Vamos lá. Aproveita hoje, rapaziada, que a audiência é um pouco menor. Você tem a oportunidade de falar aqui. Eu vou tentar dar a oportunidade para todo mundo aqui. Vamos lá. Boa noite, galera. Jameson de Capendrosso na Bahia. Bahia. É, essa riqueza de Leila aumentou 800 milhões porque o Palmeiras é uma vitrine. Ela deveria sim pegar um valor desse aumento e investir no Palmeiras, já que ela se diz palmeirense. Se fosse eu, pode ter certeza que eu investiria pelo menos 30% desse valor no Palmeiras. Um abraço, boa noite. E vamos pegar o Boca. Vocês acham o quê? Sem dúvida, um abraço. Até daqui a pouco a gente vai falar sobre Palmeiras. Não, lembrando que o negócio sorte. dela não é Palmeiras, né? Lugo? Vamos ser sinceros. acha que ela vai pegar é, um né? dinheiro que ela faturou lá para pôr no Palmeiras. O negócio dela não é o Palmeiras. Boa noite, turma do... É, não é. Vou soltar mais um áudio aqui, André. Vou soltar alguns áudios seguidos. Vamos lá. Boa noite, turma do Amendoim. É, boa... Véspera de feriado. Live maravilhosa aqui ao é São Paulino, tricolor e que aprendeu a gostar um pouco do Palmeiras devido à live de vocês. Isso que é ser torcedor, torcedor não é só aplaudir. Epa, peraí, o pessoal ligando aqui, não é só pra mandar áudio, não é pra ligar, não, rapaziada. Torcedor é criticar no momento que tem que criticar, porque título esconde um monte de defeito por trás de um time. É um abraço aí ao nosso amigo São Paulino que acompanha a live. Aí. Vamos lá, mais um áudio, vamos ver. Boa noite, Lugol, boa noite, André. Meu nome é Vinícius, sou de São Paulo, no bairro do Ipiranga. Acompanho vocês desde a época do No Pique com saudoso Abalone. Nessa época eu opa, tinha 12 opa, anos, mas adorava o programa. 12 anos, eu tinha... Meu áudio, na é um desabafo sobre o Sr. Arthur, a contratação mais cara do ano. É impressionante. No Bragantino era gol de direita, de esquerda, bola no ângulo, drible, elástico, rolinho. Chega no Palmeiras, só gol de cabeça e toque para trás. Impressionante. Não dá para entender. Será que essa comissão técnica, o Abel Ferreira e os demais portugueses, eles são inimigos do futebol bonito? Vai lá, André, comenta um pouco olha, sobre o Arthur. Olha, eu, aqui. assim, olha, uma coisa, jogar no um Bragantino, tudo bem. Mas que realmente a diferença do Arthur do Bragantino para o Arthur do Palmeiras é, in, é inacreditável. O começo dele foi bom, porque Ainda ele não estava contaminado pela tática, né que hoje só se fala de tática. Ele, não, ele, ele jogava um pouco o futebol dele solto, né? Aí depois, com o passar do tempo, com aquele negócio de que tem que correr para trás, tem que marcar, tem que fazer isso, tem que fazer. O cara foi se inibindo, inibindo, inibindo e o futebol dele tá desse tamanho hoje, Hugo. Ele não dá um drible, ele não dá uma conclusão agora. Tá mal, hein, André? Não tá uma... mal, mal. O, demais, o Arthur, tempo hein? todo ele jogando na segunda linha, atrás do último homem, para receber cruzamento. Para o Piqueires tentar cruzar por trás da zaga adversária para ele entrar como surpresa ou de cabeça ou de chapa, bom, chapa já viu que não adianta ele entrar porque ele isola, né? Só gol de cabeça. Então assim, me desculpa, é, eu acho que o futebol do Arthur, a queda do futebol do, tem muito a ver com a comissão técnica do Palmeiras aquilo que eles pedem o Arthur. Então o jogador está meio que capado, vamos dizer assim, sabe? Você sente que é um jogador que foi tolhido. Tô lido, a palavra certa é Tolido. E, e preocupa, né, André? E o Palmeiras tinha um, um ataque com nome até que era razoável, né? O Arthur, o Rony e o, e o Dudu, o né? Dudu. O, o Dudu acabou se machucando, mesmo não estando numa boa, uma boa fase, mas para mim ele é um jogador super importante, preocupa a defesa adversária muito demais. No mínimo ele segura ali dois zagueiros com ele. O Rony, que não faz mais gol, acabou a, a fase do Rony que já. Que nunca foi tão maravilhosa assim, pelo menos a gente sempre criticou a parte técnica do Rony, e agora nem a entrega dele está resolvendo. Se olha gol. os gols do Rony, o André daqui a pouco vai levantar. Daqui a pouco você fala, André, É, eu não, não levantando. O André fez aqui, mas, um eu levanta... me lembro, mas eu me lembro. Vai lá. Eu me lembro que de, dos gols que ele fez esse ano, ele, ele só fez gol na Série A no Campeonato Brasileiro, nos, nos times que estão na zona de rebaixamento. Nos outros 16 que estão à frente. O Rony não fez gol. Então, será que isso não é um indício? É um indício, né? De mostrar realmente que a efetividade do Rony é aquela coisa fantasiosa, quando ele pula, que ele dá salto mortal, que ele dá bicicleta. Que... Pô, é nítido que o Rony tem uma deficiência técnica gigantesca, que ele tem uma dificuldade com a bola no pé enorme. Enorme. Pode defender, você vai defender ele que ele é um lutador, um brigador, não desiste. É tudo bem, tudo bem. Ah, ele sem a bola joga demais. Mas cara, ele é um atacante. A principal virtude de um atacante é saber jogar com a bola, porque o atacante tem que fazer gol, tem que fazer gol. E ele, como atacante, tem que fazer gol. E se eu não me engano, ele tem 11 ou 12 gols na temporada, logo. É pouco. Um né? atacante como ele, ele centroavante, muito... É muito me preocupa, pouco. né? Nós vamos falar daqui a pouquinho do jogo contra o Boca. Para mim, preocupa demais, porque o Dudu fora, o Roni mal e o Arthur péssimo. Então, como é que ele vai fazer mal. gol nesse Boca? Esse Mal. Boca que gosta de jogar pelo empate, né? Que busca sempre os penais. Nas últimas três decisões, três decisões nos penais, ele busca o empate dentro e fora de casa e confia muito no, no seu goleiro lá, no, não é no, no Romário, né? Romário? Não, Romário não é. O, não, esqueci, é. O, esqueci, esqueci o nome, o nome dele. dele o... Rome... É... Romero, Romero, Romero. Esqueci o nome. No, bem, no enfim, Romero, confia olhada. muito no goleiro Romero. Romero, Romero. A Libertadores hoje estão, che chegaram três times que tem bons goleiros e que pegam um pênalti, que é o Rocher do Internacional e o próprio Fábio no Fluminense, então, e o Palmeiras com esse ataque que não consegue mais fazer gol em ninguém. Ah, o Palmeiras não toma gol, mas também não faz gol. Esse passadores é que... de pano que fica, ah, o Palmeiras não toma gol, é melhor defesa, tem que fazer gol para ganhar a Libertadores, vai ter que fazer um golzinho ou você se garante nos pênaltis. O Corinthians tá aí, né? Tá chegando aí na na semifinal da Sul-Americana por conta do Cássio. Será que nós podemos apostar o mesmo no Everton? Não dá, né? Assim, eu acho o Everton baita de um goleiro, mas uh, é, é é nítido, né? O pessoal fica bravo. Ah, vocês falam que o Everton não pega... E não pega mesmo, é estatístico okay. o negócio, não é uma questão de, não pega. de, de pegar no pé do Everton. Pra mim, o Everton, debaixo das traves, ainda é, pra mim, um dos melhores goleiros do Brasil, se não o melhor. Porém, não dá pra negar que ele não pega a pênalti, né? O passador de pano gosta de ver estatística quando favorece a Palmeiras. Quando é contra, ele não quer nem saber, ah, isso aí não interessa. Interessa sim, o Everton, o Everton pula antes. Eu sei o que acontece com o Everton nos pensos. Pô, Põe é um goleiro grande, vai treinar, sei lá. Põe, põe um teste de reflexo, da luzinha para ter mais agilidade, né? Para fingir que vai para um lado e fica no meio do gol, né? O caso toda hora vai para um canto, levanta o pé, tira com o pé. Não sei. Catimbo atacante. O Everton me parece um goleiro muito Passivo debaixo das traves, né? O goleiro, eu acho ele um baita goleiro, pro pessoal não criticar, eu acho um baita de um goleiro debaixo das traves, sai bem do gol, né? Tá sempre bem posicionado, o Everton, acho um puta goleiro, mas em penais, preocupa a Libertadores com o Everton, né, André? Assim, ainda mais o Palmeiras Sim. sem ataque e com um goleiro que não é tão, né, tão bom nos penais, pode complicar a decisão ali, né, André? Esses jogos aí da Libertadores. Uh, gosto se você pega que o Arthur fez cinco gols. O Rony 4 e o Dudu 3. Você imagina, são 9, são 12 gols do ataque do Palmeiras. Então, você, você vê o Palmeiras hoje, o Palmeiras tem 30. Deixa eu ver quantos gols o Palmeiras tem. Gols PRO 39. 39 o Palmeiras fez, Lugo. Sendo que 12 foi feito pelo ataque, porque o ataque é Dudu, Rony e Arthur. O Veiga é um meio-campista, que fez 7 gols. Mas se você falar de 39 gols que o Palmeiras fez, eles fizeram um terço foi feito pelo. Um terço somente foi feito pelo ataque do Palmeiras. É pouco, né, Lugol? Vamos ser sinceros, é pouco, é pouco. É muito pouco. É pouco. É muito é pouco. pouco. Deixa eu rodar um pouco o chat aqui, ó. O Washington que eles gosta às vezes canal? eles gostam do número, né? Mas quando é contra, ninguém gosta. Eles ad... é, Ah, ah, quer ah falar. o Rony é o maior artilheiro da, da Libertadores. é quando eu falo que o Rony não faz gol em time da Série A do primeiro ao décimo sexto. É, não me, não me apego a números. É, aí é complicado. Só quer né? se apegar quando é favorece. O Oscar Augusto, Augusto renovou é. aqui por 16 meses, já é membro do canal por, ó, por quase um ano e meio aí. Um abraço, obrigado pelo apoio bicho. aí. E tem. É o, né, o grupo, como é que o, o senhor Eri fala? o grupo esquizofrênico. de. esquizofrênico. Né, Esqueci. Esquizofrênico, não é grupo de membro é grupo de esquizofrênico. O que tem de corneta nesse grupo? E agora, mandei fazer as camisetas, ficaram prontas. Não sei se eu mostrei aqui. Vou ver se eu visto uma aí na próxima live. Então, pronta a camiseta da turma da medida Vou sortear amanhã. Amanhã tem live só para membros, para eu sortear mais uma camiseta. Vou sortear uma por semana para o grupo de membros aí, tá? Tá crescendo bastante o grupo de membros. Agradeço aí o pessoal. Você vê. O, o Ennis no ó. ó. Tem quatro gols igual o Rony, que é titular absoluto que joga todos os jogos. Nós estamos na 23 terceira rodada. 22 segunda rodada. 22 segunda rodada, o Rony jogou todo. Todas elas, todas elas, praticamente todas elas, e tem quatro gols. E o Wendy, que não joga nunca, tem quatro gols. É. Tem coisa então, errada. O SF né? aqui, ó. Estou com a leila, vamos com o que temos, viu, André? Estou com a leila. Ele tá com a leila aí, o SF, aí. Então, eu também tô com a leila. Eu não tô com a leila, eu tô com o Palmeiras. Para mim, eu não sou, eu não sou fã de político, de presidente, de conselheiro, de diretor. Para mim, isso aí não vale nada. O que vale, ó. É o escudo do Palmeiras, é torcer pelo Palmeiras. Eu quero que se dane, principalmente eu quero que acabe com a política do Palmeiras. Os caras de lá sabe para cuidar da bocha, da sauna, do periquitos em revista. E daqui a pouco nós vamos falar de reforços. Roberto Pereira, daqui a pouco tem Roberto Pereira ou Roberto Carlos? Porque, olha, Roberto Pereira ou Roberto Carlos, hein? Tá mais fácil e o Roberto Carlos, hein? Olha, tá mais fácil o Roberto, porque já trouxeram Michel Teló. Pra trazer um Roberto Carlos, colocar ele ali e agradar os sócios que votam, né? Olha, não sei não, daqui a pouco eu vou falar sobre Roberto Pereira, meio campista argentino, que estava na Udinese, que acabou o contrato, recebeu uma proposta, teria recebido uma proposta do Santos, e que o Palmeiras tá interessado. Ah, o Palmeiras tá interessado em todo mundo, vamos aguardar, nós vamos falar tá daqui a pouco disso. É, tá monitorando. Tá aqui o Paulo Iraque, sempre com a gente. Obrigado pelo apoio ao canal. Não aguento mais ouvir a voz dessa Pinóquio. O pessoal tá bravo com a Leila, eu também, eu tô de saco cheio da, da É é avião pra lá. Ah, 800 milhões a mais. Eu, se eu fosse jornalista, fosse, eu não ia botar notícia nenhuma mais de Leila Pé. você quer Leila? Você vai pagar. Você quer botar notícia? Você vai pagar. Não vou, não vou mais colocar de graça aqui, né? De graça não vai nascer. É, se, é não, não, se é que não tá pagando, eu acho que não. Espero que não, né, André? Espero que não. Mas eu só colocaria se ela pagasse, não ia falar, ó. Ia colocar matéria. Aqui a gente faz, né? No YouTube, qualquer rede social, se você faz um patrocínio, André, as redes sociais colocam, ó, link patrocinado, essa divulgação é patrocinada, Sim. o cara pagou o anúncio. Devia ser igual, não né? Devia ser igual na imprensa, né, André? Deveria ser igual. Deveria, não sei se é. Então, um abraço ao Paulo Iraque aí. Ó, o Ender a, a, se atualizou e é membro por oito meses, renovou. Obrigado, Wender por sempre apoiar aqui o turma do no nosso grupo também. O Paulo Iraque saiu agora no jo, jo, Jovem Pan Esportes. Palmeiras busca reduzir o salário. Meu Deus. Pedido por Pereira. Ai, meu Deus. Eu nem eu vou colocar aqui. Saiu agora na Jovem Pan Esporte né? Palmeiras busca reduzir o salário por Roberto Pereira. O clube considera virou, os valores virou, altos, olha, Já nossa, sabemos viu? o final. Nossa. André, é ah, ridículo, né? André? Que vergonha, que vergonha. Eu Deixa falei que eu esse eu cara ia fazer passar vergonha de novo. Uma vergonha, cara. Uma vergonha, uma vergonha. Tem ver pra, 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 não tem mais adjetivos para falar sobre o Barros e a Leila. Não tem como. É gastar saliva. Ah. Vou com eles. Deixa eu ver se estão colocando. Estou vendo se eu achei isso aí. Não, não achei ainda. Não, não achei. Por enquanto, por enquanto não estou é, não, não achando aqui. Se eu achar, eu solto aqui. Rapaziada, 1.100 pessoas ao vivo. Se puder deixar o like aqui, deixa o like, se inscreve no canal. Aproveita essa, essa véspera de feriado para contribuir, para mandar sua mensagem e para se inscrever no canal. E manda por WhatsApp um áudio de no máximo. 30 segundos, mais de 30 segundos eu não vou colocar, tá rapaziada? Dá moral para quem sempre participa com a gente. Então, abraço ao Paulo Iraque. Onde vai parar? E já sabemos, né? Os valores assustam, né? para variar, é assim que vai acabar essa negociação que o Palmeiras faz a gente passar vergonha. O Wender aqui, ó. Boa noite, nobres. 2 a 0 Palmeiras contra o Meia Boca. Daqui a pouco nós vamos falar sobre Palmeiras e Boca. Daqui a pouquinho, viu, Wender 2 a 0 seria excepcional, ainda mais fora de casa. Ó, o Fígaro aqui, André. André. Falo sem medo de errar. O Hendrick, consequência, a gente esquece a insistência da capivara do Rony no ataque. Mas basta o moleque fazer um jogo ruim que o Abel volta a ele para o último da fila. O que acha? Eu acho o contrário. Se ele faz um jogo bom, é que ele vai para o final da fila. Vai lá, André, comenta um Mas pouco assim, sobre é, O Hendrick. É, o o Hendrick não é um centroavante centralizado. Não adianta. Não adianta pôr ele entre zagueiros que ele não joga. Não é? O Hendrick sempre foi um jogador da esquerda para dentro sempre jogou na, na categoria de base foi assim veja os gols de onde que ele parte os gols do Hendrick, não era centralizado sempre foi da esquerda para de pra, da esquerda para o meio então assim exatamente a jogada que ele fez contra o Corinthians que ele rouba uma bola no meio campo aproveita aliás eu achei o, o Hendrick com mais velocidade esse último jogo não sei que se, se é que ele tinha acabado de entrar então ele estava mais fresco os outros jogadores mas eu senti o um Hendrick mais fino né? menos com a cintura mais mais afunilada, mais fininho e com, e com uma velocidade muito grande, nas duas bolas Uma, aliás, vamos comentar, né Lugo E ninguém falou e essa imprensa é assim, omissa porque o, o seu o, o, o zagueiro do, do Corinthians, ele deu um soco no Hendrick pela câmera invertida que, que a gente tem o lance da câmera é. invertida o um Lucas soco, Veríssimo ele dá um soco no Hendrick e ainda tenta uma cotovelada é. e um chute após o Hendrick cair e aí todo mundo, ah não, foi um encontrão, foi um encontrão, uma vergonha, na, assim, o Daronco bem posicionado, e não ter visto o soco que o Lucas Veríssimo desferiu no Hendrick. Então, assim, é lamentável, a arbitragem no Brasil também é outra coisa ridícula, né, ridícula. É isso. Não, eu também acho, falando um pouquinho do Hendrick aqui, que o Fígaro colocou, eu acho que, o, eu queria ouvir você também, André, rapaziada do chat. O que entrou muito bem no último jogo contra o Corinthians, né? Até a gente colocou ele com um amendoim crocante, mesmo tendo entrado aos 40 minutos do segundo tempo, aqueles dois contra-ataques foram animal. Mas também a gente tem que levar em conta que o Palmeiras estava com o um homem a menos, né? E eu acho que até por conta disso, o Corinthians acabou indo para cima do Palmeiras nos últimos minutos, abriu espaço. E o Hendrick acabou aproveitando o que ele mais gosta de fazer, né? Que é o espaço vazio, a bola em velocidade, ele indo para cima no, no um contra um contra o zagueiro. Então, assim, juntou o útil ao agradável. Será que. Agora fica a dúvida, né? Será que, se começasse o jogo, o Hendrick, com o Corinthians todo lá atrás, como começou, o Palmeiras tendo que abrir espaço, só ficou no chuveirinho, o Hendrick jogaria? Não sei, né, André? Fica essa dúvida, porque o Palmeiras não tem essa característica né, de entrar com ela tocando. Não tem quem faça não. isso hoje. O Palmeiras fica. O Mike entrou pela direita e ainda chega na linha de... é. O Palmeiras é corredor o tempo todo. Agora, assim, é... o Hendrik demonstra muito mais intimidade com a bola do que o Rony. A condução dele, que ele, que ele levou a bola, que ele roubou a bola desde o campo do Palmeiras até a entrada da área do Corinthians, e, e, é, coisa, e é, é coisa de jogador que sabe jogar assim. Correr com a bola junto ao pé é muito difícil. Poucos faziam isso. O Euler era um jogador que sabia fazer, que tinha uma extrema velocidade e conseguia conduzir a bola sem distanciar-se da bola. O Hendrick, por exemplo, o Alberto no gol que o Corinthians perdeu no primeiro tempo, ele, ele se perdeu com a bola em, em questão de 5 10 metros. Deu um pouco a mais, a bola ficou comprida, Ele teve que rachar com o Marcos Rocha e teve que jogar a bola para o se Senão, era ele que ia concluir a jogada. O Hendrick não, ele conseguiu correr com a bola no pé, junto ao pé, e não perdeu o domínio dela em momento algum e soltou o John John na cara do gol, que ainda teve a capacidade de jogar para o seu Breno Lopes de frente, por um gol de 7,40 metros. E 40. Ah, eu, ó, nem quero lembrar o que aconteceu. Agora, ó, eu, eu, acho, mandar um eu abraço, acho que ó, o Hendrick ó, manda... ele joga muito mais, ele jogou muito mais em função de um campo aberto para ele. Ele estava sozinho. Os dois contra-ataques, os dois pelo lado esquerdo e pelo lado do campo. É, ele está acostumado, ele está acostumado a jogar com o Giovani, ele estava acostumado a jogar com o Giovani, com o Luiz Guilherme, com o John John, né? com, com o Kevin, não, o Kevin não chegou a jogar, então ele estava acostumado a jogar com esses caras, eu não sei, o ataque do Palmeiras, é uma travada de Céu Dudu então piorou demais, Arthur, e em que posição está o Luiz Guilherme, se está em transição, o que está acontecendo com o Luiz Guilherme? Mas jogar esses moleque na boca do leão, lá na, lá na Bamboneira, também eu acho muita sacanagem. Hein? É fogo. Ó, deixa eu mandar um abraço pro pessoal do grupo, ó. Palmeiras Tricampeão, viu, André? Um abraço ao meu amigo Mário Forestieri, ao Raul, aí o, o Giles. Quem mais tá lá no grupo? Deixa eu olhar aqui, ó. Quem mais tá no grupo, ó? Quem mais tá? Mário Forestieri, o Giles. Tem muita gente lá participando desse grupo. Muito legal o grupo que eu participo. E é o seguinte, André, fica pedindo pediram pra colocar essa pergunta aqui. Quem é melhor? Quem foi melhor, né? Totti foi maior que o Del Piero, André? Eu, tô, eu acho o Totti. Não. Pra mim é Totti, porque é da Roma, André. O Totti é da Roma, André. Quer não, comparar eu a Roma, Roma com a Juve? Ah, Totti. Não. O Totti foi maior mim, que o Del Piero. Del Piero, André. Eu vou... Ah, André. O, o Mário vai ficar bravo com você. Como deu ah, o Piero, paciência. O Totti, André. Que eu posso fazer? Pra mim o deu Piero foi maior que o Totti. Não, o toté é da Roma. O Del Piero jogou na Juve. A Juve, a Juve é o Corinthians da Itália, o Mário Falecer fala é. aqui sempre, André. É, vê Hã? quantos, quantos títulos tem a Juventus e quantos títulos tem a Roma. <laughs> André, André, você vai ficar defendendo a Juve aqui, André? A Roma Como é o é São Caetano é? da Itália, pô. André, pô, assim você me deixa chateado. O pessoal tá acompanhando aqui gosta da Roma, meu amigo Bugiz. Como é que a, a Roma é o São Caetano da Itália, né? Não fala assim, é. André. Hã? É. Deixa eu ver o que o pessoal. Que comparar com a Juventus. Ah, André, tá a, Juve, né? a Juve teve que trazer o CR7 para ver se dava um gás lá, não é? Ó, prefiro não. o Del Piero aqui, o Alessandro Barai aqui, ó. Ó, o Paulo Iraque dizendo que o Totti é muito maior que o Del Piero, ó lá. O pessoal tá... O pessoal fica bravo aqui, ó. Del Piero foi maior, ó, ver, mas o Totti jogava mais bola, Virou polêmica aqui, ó. Ah, mas se um o maior, foi maior outro jogava só... mais bola, como é que pode? É. O pessoal comentando aqui. Então, um abraço ao pessoal lá do Palmeiras, tricampeão, tá aí. Pra mim o Totti foi maior que o Del Piero. Deixa eu colocar mais mensagem aqui, ó. Vamos ver. O Paul aqui. Ó, boa noite, nobres. 2 a 0 Palmeiras contra o Meia Boca. Isso aqui eu já coloquei. É, Deixa já colocar foi. colocar aqui, ó. Já foi essa daqui. O SF, se não é a lei, eles estavam mergulhados em dívidas. Comenta um pouco, André. Esse aí deve passar o paninho. Esse aí eu com certeza está é é pronto é para virar... Está é uma... pronto para virar então... conselheiro o diretor do Palmeiras. Esse aí está pronto, viu, SF? É. Desculpa, mas você está prontinho. Vai, vai lá. Nossa, está com todo... É. Assim, eu quero saber assim, como é que ele tira... De onde ele tira isso que a gente está mergulhado em dívidas se não fosse a leila? Por que estaríamos em dívida? Eu falo assim, o patrocínio veja só, veja a empresa dela hoje quanto a fortuna dela quanto é que hoje vale, quanto que valia quando ela entrou no Palmeiras e quanto vale hoje. Parou, dizer, parou de patrocinar na Globo, é o que o André é, falou. Parou, parou quanto de Quanto custa, custa, custa colocar quanto um custa patrocínio na ano, Globo? Quanto custa um anúncio é, é, de é deve ser um avião por ano, é um avião por ano, no mínimo deve ser um avião por ano. E ela nem isso mais coloca. Milhões então... por ano. anunciava no horário nobre, na hora do Jornal Nacional, logo, então quer dizer, não precisou mais de fazer anúncio. Então, quer dizer, o Palmeiras é um Palmeiras é um baita outdoor para ela. Não vem me dizer que desde 2015, quer dizer, muito mais ela saiu favorecida, das empresas dela. Não ela, as empresas. É lógico que ela automaticamente, porque ela é dona das empresas. Mas vamos falar da empresa, vamos falar de CNPJ. As empresas dela do que o próprio Palmeiras. O Palmeiras se manteve. E está aí hoje mendigando. Ela, ela anuncia, anuncia a, a Forbes anunciando que ela é hoje a quarta mulher mais rica do Brasil. Enquanto que o Palmeiras, quando ela dá a declaração, ela fala que o Palmeiras é um coitadinho, não tem dinheiro, ela pode comprar avião, o Palmeiras não pode. É nesse patamar que o Palmeiras se tornou, né? Um, um, um coitadinho. Um primo pobre. Sabe o primo rico e o primo pobre? É isso? É, é isso. isso. É, o tema da live é esse, é... Tia rica, filho pobre. Ela, ela trata o Palmeiras como pobre mesmo. Essa, você vê, eu compro avião, o avião é meu, o Palmeiras não é. pode. E quando aparece para contratar um jogador, Roberto, os valores... Tudo assusta o Palmeiras. Ou seja, é a tia rica e o filho pobre. Agora, enquanto a gente se achar o pobre, tiver os passadores de pano se colocando nessa condição, André, não dá, né? Não dá. O é. que colocar? Pois é Michel, é Michel é. Teló. Ela pega o Michel Teló. Você sócio do clube, que foi lá aplaudir Michel Teló. E que vai votar na presidente, na atual presidente, por causa disso, olha, gente, é realmente lamentável. Eu achava, é chope, Michel Teló, eu não votaria. Eu só de ter feito isso pra sócio, eu já não votaria. Se fosse a Leila ou qualquer outra. Mostra que tá ali, né? Bajulando. E cadê o Palmeiras de todos, né? Aquele Palmeiras que, pô, que era o um torcedor, que olhar pro Palmeiras de todo. Olhou nada. Ela, ela foi olha que pro Palmeiras o Palmeiras muito do... maior que o Galiote, Cadê? Cadê é... o Palmeiras maior que o Galiote? isso que eu queria saber onde é que está o Palmeiras falta ganhar mais uma Libertadores falta ganhar uma Copa do Brasil falta ganhar mais um Brasileiro isso deixa eu ver se está aqui se está não não estou vendo a minha matéria aqui a fortuna da é Jovem Pan mulher não estou vendo o CS é, eu acho que Jovem Pan Esporte tem uns tem um site Jovem Pan Esporte tem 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 Jovem Pan Esporte deixa eu ver aqui não, mas é isso, é, você é, é, vai pegar... Falei, é, saiu na primeira é página, depois eu coloco lá, depois eu coloco é. lá. O Paulo irá aqui com a gente, a notícia na página oficial da Jovem Pan no Face, ah, tá no Face, Tá no Facebook, aí é demais, né? aí é demais. Eu falei, Pô, eu ia fazer o jantar, será que os valores não vão assustar? Isso que eu ainda, pelo que, ó, tem interesse, será que não vai assustar o valor? Tudo assusta, agora, Lugol, por que deixa vazar isso? Antes de falar e saber quanto que o cara quer para nem começar, nem começar a sair notícia, Lugo. É, é isso, nem é isso. Sair notícia não é. Não passa pode... vergonha, Liga. né, André? Isso é passar vergonha, Não, não passa né? vergonha, eles passam recibo, cara. Eles passam recibo, impressionante. Liga para o empresário, quanto ele quer? Ah, não, para nós não interessa. Morre por aí, logo. E morre por aí. Tá aqui, ó. Tô, vou colocar em tela aqui. Caramba, é isso mesmo. Meu Deus do céu, olha isso. Mas tava demorando para vir a notícia de que o Paulo. Pô, mas tava assunto. demorando. Né? Não, não ah, vai, a tava... gente vai chegar nesse tema da Roberto. Então já tá aqui, ó. Saiu o nosso amigo Paulo Iraque, obrigado pela notícia. Vou colocar em tela aqui. Olha que coisa, André. Tá aqui, ó. Aí, ó. alto salário. Os valores assustam, rapaziada. É, é isso que ia acontecer. Os valores assustam. Alto salário. Tá aqui, André. Na, na Jovem pois é. Pan. Pois é. ó, na Jovem Pan. Alto salário. Deixa eu colocar aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo ler aqui. Nossa, não tô conseguindo nem ler aqui. Hein? meu Deus do céu. Espera aí, ó. Aqui, ó. O Palmeiras busca reduzir o salário pedido por Roberto Pereira, segundo a Gol, né? Acho que é o site lá argentino. É, é. O clube o clube considera que os valores são altos demais e espera que o jogador de 32 anos Tome sua decisão nos próximos dias. O argentino vai acabar no e verde? Vai acabar nada. É, mas que... Olha, inacreditável, né? A gente passa vergonha, não basta véspera de feriado. Mas que a gente já sabe. Eu avisei ontem. Ontem eu mandei uma mensagem lá na live do Fernando, lá no Verde. não importa o que digo. Um abraço ao Fernando, ao Manga, a Patrícia, toda a rapaziada lá, o Josino. Pô, é que onde... Será? Ou oh, vocês gostam de... Né? Oh, não, não lá, mas outros canais noticiando... Você acha que Roberto tá aí, ó? Os valores assustam. Isso, Roberto Pereira não vem pro Palmeiras. Ainda Vocês tinham outra dúvida, gente? Véspera de feriado. Eles não cansam eu, de passar vergonha, já... Lugó. Eles não cansam não, mas, de passar mas, vergonha. O é mídia alternativa do Palmeiras, eu peço um favor para vocês. Vocês não precisam ser crítico, né? Um pouco mais crítico que nem aqui a turma do amendoim. Mas para. Vocês não aprenderam ainda. Vocês não aprenderam. Para de noticiar. Roberto Pereira próximo do... Mas que próximo, gente. Mas que próximo. Mas nem se o cara passar na porta do CT e entrar lá, servir, não vai assinar, porque o Palmeiras tem a tia rica e o filho pobre. O Palmeiras é pobre, André. Nós somos pobres. Pobre. Nós somos mentiros. Um nós vamos mendigar. O jogador que foi Olha, preterido na Europa, com... Você concorda, Douglas? Ele foi preterido na Europa, porque desde julho, sem contrato, ninguém se manifestou em ter o jogador, né? assim como foi o centroavante do Atlético que eles trouxeram agora, ninguém queria... E o jogador, assim, o Palmeiras pede e vai pedir. O Palmeiras tudo é caro, Lugol. O Palmeiras é tudo caro. Não cabe no bolso do Palmeiras. Agora, também, assim, dependendo de quanto esse cara pediu, precisa ver se vale também, né, Lugol? Aí que tá. E por que, que deixa chegar nessa situação, né, de anunciar, de falar que tem interesse? Pô, não deixa vazar. Falou, a primeira coisa, quanto esse cara ganha? Ah, ele ganha um milhão de euros. Não interessa para nós. Ele ganha 3 milhões de euros, cinco milhões de euros ao ano. Ah, Não interessa para nós. Um os de valores assustaram, de erro, André. Interessa. Mas os valores assustaram. Você para de André. os valores assustam. Roberto Pereira, sem contrato, Palmeiras precisando de reforços, né? Pô, precisa. Machucou o Dudu, não repuseram o, o Danilo e o Scarpa, né? E saiu o tal do Tabata, esse zingou do Tabata, não é o outro lá, o. Saiu o Tabata e saiu o outro. Como é que é o. o... Até ah, esqueci. Arraba. Navarro. Navarro. Saiu o Navarro do Tabata e não vieram ninguém também. Saíram zero e entraram zero E não repuseram. Ó, tá aqui o Felipe com a gente. Eu vou perguntar pro Felipe, já vou aproveitar. Felipe Ribeiro aí, ó, participando da live com a gente. Seja bem-vindo, viu, Felipe? Quando você quiser participar, esteja à vontade aí pra participar com a gente. Ô, Felipe, já vou perguntar para você. Felipe Ribeiro vai se apresentar aí. Tem também um canal aí de, né, de... de... Técnica de, de esporte, né? De carros, né? De, de carro. Felipe Ribeiro, seja bem-vindo aqui à Turma do Amendoim. Aqui você falou o que você pensa. Aqui a gente não manda em ninguém aqui. Cada um fala o que pensa, pode passar pano, pode criticar. Felipe, a sua opinião aí. Ó, saiu agora na Jovem Pan Esporte. Os valores assustam. Roberto Pereira sem contrato, o mercado da bola fechou, a janela fechou. Era oportunidade de pagar um pouco mais e ter um jogador de qualidade. No caso do. Se machucou um Vega, nós estamos lascados. Boa noite, Felipe. Seja bem-vindo aqui à Turma do Amendoim. Boa noite, logo. Boa noite, amigos. Boa noite, André. É, perdão. É, bom, eu antes de eu, de eu começar a falar sobre esse tema, eu queria me apresentar. Eu sou jornalista já tem mais de 15 anos, né? É, já tive blog do Palmeiras. Hoje eu trabalho num site bem grande de, de tecnologia e sou jornalista automotivo, né? Já passei pelo esporte também há algum, alguns anos e calhou de. Quando eu era jornalista esportivo, né, fazia os programas da Jovem Pan aos sábados com o Flávio Prado, né, programa de futebol, de futebol europeu. O Roberto Pereira estava no auge da carreira dele, né? Ah. Ele jogava ele jogou no assim que ele saiu do River Plate, ele foi para o Dinésio. e depois ele acabou sendo contratado pela Juventus para ser para fazer ele parte. Ele foi contratado Belém. ou foi emprestado para a Juventus? Ele foi contratado pela Juventus. Ele foi diretamente contratado. É, vamos dizer assim: foi um empréstimo com opção de compra, e a Juventus acabou depois exercendo, exercendo essa, essa, essa opção de compra. É, o Roberto Pereira depois acabou indo para a né jogar no Watford, jogou bastante tempo lá, depois voltou para a Odinese. Então, assim, quatro anos é, na Inglaterra que ficou. Sim, tem é um jogador assim. ele Quando ele foi para lá, ele era um jogador do meio para frente, depois ele se acabou sendo utilizado pro, aberto, depois jogou como primeiro volante, segundo volante. Terceiro homem de meio campo, já foi armador também, então é um jogador que passou por todas as posições do, do meio de campo ali. Até, tá atacante, gosto. É, até o atacante ele já foi. Então, é, eu acho que. Eu, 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 eu peguei aqui a live no, no, no meio do caminho, mas na, na minha opinião, é uma ótima contratação se ela for concretizada, mesmo ele ganhando aí seus 7, 8 milhões de euros por ano. E o mais curioso, é, e aí que me surpreende um pouco, e por isso que eu fiquei um pouco reticente nessa contratação, né, no anúncio desse nome, é que ele tem muito, ele tem muito mercado na Europa. Então, é, a Udinese não renovou com ele, por algum motivo, talvez financeiro, né? E a janela acabou se fechando. E ficou esse imbróglio até de renovar ou não renovar, e acabou que ele ficou sem contrato. É, e agora saiu uma notícia de que o Atlético de Madrid que é o jogador. É, o Simeone pediu ele nominalmente, né? Vamos ver. Precisa de algum jogador de meio campo? Vão ver quem está ali no mercado. E o Atlético de Madrid tem interesse nele. Então, é, eu não sei se o Palmeiras vai trazer esse jogador. Eu acho que vai ser muito difícil. Mesmo se a da topar, pagar o que ele tá pedindo. Porque ele tem mercado na Europa. É isso que me surpreendeu um pouco nessa questão. E tem outro detalhe: o Gabriel Menino ele, ele recebeu uma sondagem da Atalanta. Eu olhei hoje nos jornais da, da Itália. É, há o um interesse da Atalanta no menino para janeiro. E o valor, e o valor de compra que eles estão topando pagar de 15 milhões de euros pelo, pelo menino. Então poderia ser, de repente, uma reposição prévia já para o menino, é, a, a chegada do Pereira. Então. O Pereira, é... quando jogou com o Wallace, ele jogou de primeiro volante ou de segundo volante na Udinese? De segundo, jogou de segundo volante. Segundo o Wallace, primeiro, segundo? né? Sim. Ele fez seis Nossa, gols e deu nove assistências, se não me engano, na temporada passada. Quem, fala, Eu tô quem fala bastante do Roberto Pereira é o próprio Facincane, né? Eu acompanho bastante as lives do Facincane. Facincane fala muito do Roberto Pereira lá. Pra mim, seria uma baita contratação. Ainda mais o, o Palmeiras não tem. Dificilmente o Palmeiras traz um jogadores com esse gabarito. Agora, me surpreendeu, viu, Felipe, o senhor Eric, que tá chegando aqui também. O Palmeiras trazer um jogador de 32 anos, você fala, caramba, muda totalmente o perfil, né? Apesar que o Palmeiras renova com o Marcos Rocha com 35, renova com um monte de bagre aí que já passou dos 30 anos. Agora, pô, pra mim surpreenderia muito trazer o Roberto Pereira, mas jamais eu acreditei. Ontem o Fernando estava lá na live do Não Importa o Que Digo no Insta Verde, e ele estava até tentando. Eu acho que não veio. Eu também falei, é mais fácil ouvir o Roberto Carlos, viu, o Ciorelli, do que o Roberto Pereira, porque o Roberto Carlos tá mais no perfil do do Michel Teló, né? O Michel Teló é o Roberto Carlos, né? Roberto Carlos, já, já, os valores já não assustam tanto, né? Já está um pouco no, ah, no fim de carreira. Ah, assim, eu acho que assusta. pagar o cachê do é, Roberto Carlos... É, o Palmeiras <laughs> assusta. Mas, mas nos tempos áureos já assustaria mais. E, e também, ela, imagina o um Roberto Carlos, senhor Neri para você que é sócio lá do Palmeiras Você imagina o Roberto Carlos lá Cantando ali na, no, na, no café Em 1914, uhum. senhor Eli Os sócios iam babar é. A Lila Pereira ia ganhar a eleição ano que vem Com 100% de, de aproveitamento, senhor Eli Roberto Pereira, seria uma boa Contratação, senhor Eli? Vai lá Boa noite, Lugó, André, Felipe Pessoal da live aí Lugó no, no fechamento da Vamos lá, no fechamento da live de domingo Lá eu falei um monte da Leila Pereira, falei que a culpa era dela, não sei o quê. Aí na segunda-feira, de repente, vem esse papo aí desse jogador aí. Lembra que eu falei? Que vai demorar para recontratar alguém, para pôr no lugar do, do Dudu, não sei o quê. E o Palmeiras tá assim: vai pro Boca desse jeito, vai contra o Boca desse jeito. Aí vem essa. Isso é tudo fogo. É, tudo fogo de palha. Cortina não vai, de fumaça? Porque... Cortina de fumaça? Eu, já... não, eu, eu até eu achei. Não, ah, eu até achei. Ó, tem algum, alguns setores da imprensa, o Felipe deve conhecer bem isso por ser jornalista, que você tem uma credibilidade maior. Eu, para mim, o pessoal mete o pau na Globo, mas eu, quando eu vejo, eu falei no grupo lá, quando eu vejo uma informação saindo no Globo Esporte, puta, eu acredito. Quando sai num portal grande como o GE, ah, tem pessoas que não gostam, que criticam, mas quando sai lá, tanto é que colocou ontem, ah, puta, será que é verdade? Eu falei, peraí, saiu no GE, saiu. E quando saiu hoje, eu falei, pô. Eu acho que existe, pelo menos a negociação não, deve, mas quando, deve ocorrer. Bom, eu sei, eu sei, mas assim, é, é, ele vai lá, como que é o, o Barros? Ele vai lá, pergunta quanto custa? Custa 10, é. ou custa 15, ou custa 12, sei lá. Aí ele pega e, beleza, não, e não dá para o segmento do negócio. Esse é o problema, o cara não. Assim, não, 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 tem, não, tem, não tem não tem sequência. É, é, aí joga na mídia, tudo sem negócio e mais uma vez a gente vai passar vergonha. É isso. Isso, que, isso que o Lugol levantou faz sentido viu senhor L faz sentido não, porque eu acho, Felipe mas assim mas eu, eu não dá sequência não é um Sim. cara não é, não é um cara que é comprador não é assim não tem não tem apetite vamos supor que vamos supor que toda, toda essa questão do Pereira fosse verdade tá fosse realmente algo concreto digamos assim não que verdade que é uma palavra muito muito forte não estou querendo é Vamos finalizar o, o negócio, vai. É, vamos porque. Ó, até tá para finalizar o negócio. Já vazou. Já vazou. Começou por aí. É, e é, quem vazou essa informação tem interesse nesse vazamento. O Pereira o é? pode estar tá querendo o cavar. Né? Um dos empresários. Sim, o Pereira pode tá estar querendo, querendo cavar uma vaguinha no River, num Boca. Ó, tá indo lá pro Palmeiras, hein? Vocês vão deixar? Isso pode acontecer também, não duvido. Não duvido, de verdade. Agora, é... vamos separar as coisas aqui. Uma coisa é a incompetência da diretoria, que ela é, ela é pura e cristalina, né? Outra coisa é o jogador. É um ótimo jogador. Acho que a gente tem que ressaltar isso para os nossos, nossos espectadores aqui e para a torcida. Se esse jogador chegar, o nível do Palmeiras melhora. É um jogador que vai melhorar o time. Também acho. Vai agredir se, muito. Se chegar em, também acho. E chegar em forma e. Disposto a jogar, né? não vier para passar férias. É um jogador que eleva o nível do time. Ele abre possibilidade, inclusive, para o Abel mudar o esquema. Ele não precisa sacar o menino do time. Ele pode jogar com três homens de meio-campo, mas o Veiga, o, é, Rony Arthur, ou Rony Hendrik, pode mudar é. até o esquema. Então, acho que. É, eu estou descrente, eu estou assim, bem cético, coisa, eu acho que não chega. Que, outra coisa que esse. Esse, eh, eh, o comedor de hambúrguer não, não tem competência para fazer, é assim. O Bruno Henrique, tá pra vencer o contrato? Faz 3 milhões por mês pra ele. No mínimo, o Flamengo vai ter que dar isso pra ele. Pois no é. mínimo. No mínimo, vai ter que dar isso pra ele. Ele endureceu hoje lá, né? Ele, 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 ele endureceu. O Grêmio não tem interesse. O Grêmio tem, ah, interesse. o Grêmio tem interesse. O Grêmio quer pegar ele. Ele gosta do Renato Gaúcho. Meu. Assim oferece um salário, é que nem isso que estavam fazendo com o Dudu, eles estavam oferecendo 3 milhões pro Dudu, vai lá e oferece 3 milhões pro Bruno Henrique. Vai, ele vai fechar por 3 milhões? No mínimo ele vai ter, que... no mínimo eles vão ter que pagar 2 milhões por mês para ele, que eles não querem pagar isso para ele. Boa. Assim. Deixa eu dar um recado para rapaziada, estamos com 1.300 pessoas ao vivo, uma audiência hoje não está tão grande a audiência, né, véspera de feriado, a gente entende, mas contribui aqui com o canal, deixa o seu like, se inscreve aqui no canal. Tem sorteio de camisa da Turma do Amendoim, uma por semana. Amanhã vou fazer um, uma live para os membros do grupo, então esteja com a gente aqui, muito legal. E participa aqui, aproveita para mandar o seu áudio. Oi, eu... Tem bastante áudio chegando aqui, viu, senhor Eri? O Pascoal está aqui. Olha o Pascoal. O Pascoal está famoso. Participou lá do Benja. O Pascoal está famoso. Um abraço para só esposa do Pascoal. E o coisa, dar um áudio do Pascoal. Vai lá, vai lá. Você pega... Lá. Você... Hoje no Twitter, você pega o Twitter da Tânia Clorofila lá? Ela fez a montagem de dinheiro... Quanto que era a empresa da Leila em 2014? Que ela eu alega... Falei. Que, que ela André alega... No início que o, da live. que é. ela alega que o Palmeiras, blá, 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 não existia antes de 2014. A empresa dela cresceu quatro, cinco vezes depois com a, a, a situação de hoje. Não, eu falei Mas, isso na live. Foi a custa de quem que ela cresceu? Foi a custa da Globo? Fazer propaganda na Globo? Não, nem faz mais. Isso só eu falo mais de um ano, hein, Lugol? Ela, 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 ela dominava o horário, o horário nobre da Globo. Vocês sim. concordam com isso? O sim, horário... sim. Opa, opa! Era novela, era jornal nacional, era jornal da Globo, às 11 horas da noite, não sei o quê. Ela patrocinava todo esse, todo esse, esse leque aí. Do nada, ela não patrocina mais nada. Nada? E é, só, e é só na camisa do Palmeiras o negócio. O que, que era ah, a e agora. Vamos lá, o que, o que, que a... era o Palmeiras de 2014? O que era a FANTS 2014? Não, e, e agora, que o, que deixa, o que me deixa puto, ô senhor, é além de não fazer fã? isso. Não, e além de não fazer isso, a gente sabe como está sendo a gestão dentro do clube, né? A gente é sócio do clube, a gente sabe, eu, você, o André. A gente está lá, a gente não vai todo dia no clube, mas sabe como funciona, conhece pessoas do clube, tem informações de diretores que me ligam aqui, tem diretor que me liga aqui. Eu falo que eu não vou citar o um nome desse, que me ligam e que falam como, e que diretores que estão na gestão da Leila Pereira, que falam como é que funciona a gestão da Leila Pereira. Uma gestão egocêntrica, que não ouve ninguém, né? que faz tudo da cabeça dela. E agora fica evidente para nós que somos sócios. As ações que ela faz no clube para poderem votar nela. Não, é, é pizza, é chopp, é patinação no gelo, agora é reforma da piscina. E para mim, o que me assusta muito, uma pessoa que vai lá, investe 20 milhões de reais numa reforma de um conjunto aquático, não está pensando em ficar apenas três anos no Palmeiras. Para mim, fica muito claro. Uma pessoa que não, não investe 20 precisaria. milhões. Nem 20 milhões, um tá conjunto, reeleito, André, é, 20 milhões no conjunto aquático, show de Michel Teló. Não é nem palmeirense que a gente sabe disso. Achar que ela vai ficar só essa eleição e mais uma é muita ingenuidade de quem acredita. Eu não acredito. Pode não, ser que é reeleição, seja. Não é, não, é, não, é, não é informação. Não é informação, é uma perspectiva. Você pega timeline dela? Você pega a timeline dela? Sempre é. Cada passo que cada passo cada cartada que ela dá é pensando no, no próximo no próximo passo a piscina tudo esses negócios que ela está fazendo ela está pensando na reeleição dentro da reeleição ela vai fazer mais alguma coisa fantasiosa depois da reeleição dela que vai ser o próximo passo para virar uma saf e aí a saf Olha, isso, isso, isso é um achismo do senhor Eli e que eu concordo, hein? Pra mim, eu concordo. Isso Aí, não né? é só pra claro. deixar claro, que é. Só para deixar claro aqui que o pessoal hoje tem negócio de fake news. Isso não é informação. É, é não, o que não a é gente acha. Nada. Isso aqui é. Mas da minha é, minha é o que corrida, a gente acha eu, eu, eu pela experiência acho, que a gente tem isso. dos movimentos dentro do clube. Eu só eu pra ficar isso. claro, senão o pessoal sai daqui. Ah, vocês estão elocubrando. Não, não é brando. Cada um tem uma percepção do que tá acontecendo. Eu, para mim. É um passo, vai acontecer alguma tá, coisa? Mim, é. Pega a timeline da, do, dos acontecimentos dentro do, dentro do Palmeiras desde que ela chegou. Ela chegou com o maior patrocínio da América Latina. Chegou, era o maior patrocínio da América Latina. Sim. Indiscutível. Sim. Ela chegou, o no, Paulo Nobre, no, lógico, pegou. Aí ela começou a rusga com o Paulo Nobre. Começou a rusga com o Paulo Nobre. Se juntou com o Mustafa certo? E aí, no final, no, no segundo mandato lá do, do Paulo Nobre, ela e eu, ele já não, ele e ela já não se falavam mais, era rusga para tudo quanto é lado. Ela ainda estava com, com um patrocínio enorme no Palmeiras, era um dos maiores mesmo, ainda era, e na gestão do Maurício. Um mês antes de do Polo Nobre sair, é aquele negócio lá da confusão do título dela, ela ficou sócia em 2015. Ela comprou um título remido em 2015. Só que ela tinha um título benemérito lá, não sei o quê. Que o Mustafa arrumou esse, essa palhaçada toda aí. Que foi, foi, que foi falado pelo Conselho que, beleza, eles acataram e faltava o, Aí faltou para é, referenciar. O Polo Nobre deixou na mão do Maurício. Aí o Maurício ia fazer o quê? Ou é, ou se, não, se ele não assinava isso, ela caía fora. Com o maior patrocínio que o Palmeiras tinha. Ó, Deixou o cara com tá Um abraço aí, ó, o Fernando do InstaV, um abraço. Fez uma, uma, uma matéria legal que eu vi também lá do, do Roberto Pereira. E vi também o que, que que ele fez. Caramba, vou, vou lembrar aqui, vou lembrar. Ele fez uma matéria super bacana ontem, um vídeo dele. Eu vou lembrar daqui a pouco que eu solto aqui. Não, eu acho, pra mim, viu, Felipe? Eu, sei que você lei, é... eu acho, eu acho não, assim... mim é o seguinte, pra mim... Sim, ó, pra é uma excelente ó, gestora de empresa, tudo, não sei o quê. Mas assim, mas para mim ela tá dando passos dentro do clube que eu eu acho, assim, nós achamos aqui, né? Tamo louco não sei. Ó, só o tempo dirá. Só o tempo ó, pra virá. Mim, ó, existe um mito que que, que Saf só se vira clube Não, é, Isso é mentira, porque e, os e é é mentira, Não existe isso. Então assim, ó, ó, então já tenho conversado. Tem pessoas, isso é informação. Agora é informação. Tem pessoas no próprio Palmeiras. O André sabe disso. Quem é, quem são? Mais de duas pessoas já conversando sobre modelo de SAF alemão, modelo de SAF alemão que não tira todo empoderamento de pessoas ligadas ao clube. Então, então já existem pessoas do clube conversando sobre isso. Eu gostaria até de fazer uma live no futuro aqui de e trazer esse modelo, quem conhece, eu sei pessoas de que conhecem alguns modelos de SAF. Então, assim, para mim, o Palmeiras está, assim, encolhendo, não é que tá se apertar tá encolhendo os valores dos seus ativos no futebol, o que vai tornar o clube com um valor menor, não que endividado, menor, e o que pode facilitar a virar SAF no futuro por um preço sem menor, dívida. sem dívida. O que, porra? Mas se comprar. Porque comprar empresa endividada é um risco, né? Você tem que pagar as dívidas e, e, e trocar processos, né? Trocar uma série de fatores para poder reerguer a empresa. Se você compra uma empresa que está encolhida enxuta. e que tem um baita de um... enxuta, olha, então, é só uma opinião minha. Então, então assim, e os movimentos de ficar ativo. babando o não, ovo aí, de sol? Olha, eu tô. Ela, não, ninguém ela é acredita. Juntou, ela se juntou com o Mustafa, entrou, o Maurício assumiu. Ela deu um chute no Mustafá deu um jeito de pôr o Mustafa para escanteio, certo? E continuou. Mudou o estatuto. Mudaram o estatuto, bem na gestão do Maurício, mudou para três anos, para dar tempo dela virar ele... é, elegível a ser presidente. Virou presidente. Agora ela está fazendo toda essa coisa no clube aí para se reeleger. Ela fala claramente que ela quer se reeleger. O próximo passo. Assim, se ela fizer muita coisa para o sócio, o sócio vai votar nela, não tem jeito. Puta, eu é, não vou, já eu tá não votando, senhor. Ela, tô... ela já pavimentou a reeleição dela. Não, a vai menos, pavimentar, ó, vai pavimentar pelo menos, ó. Que tá pelo menos. Pelo menos é a informação que... que eu tenho, né? Vai ter um candidato de oposição a Leila Pereira. Eu acho que não vai ter, talvez não tenha força para conseguir tirar. Tirá-la da reeleição, mas pelo menos vai ter um candidato que a gente pode ter uma, uma esperança que pode acontecer alguma coisa. Mas vocês coisa, são contra a seja... SAF? O conceito de SAF, vocês são contra ou vocês são a favor? Esquece a lei Eu sou super a favor. Eu sou a favor. Sou a favor. Também sou. para mim, tem que separar o clube do futebol o mais rápido possível. Acabar com o negócio. Não, depende da acaba... mão de quem cair, tá né? É, esse é um é problema. Vive aí, né? oh, um cara que, um que viva vive futebol. Que sabe, ah. eu conheço de futebol. Agora, assim, Depende a saúde, vai não conhece de futebol, é difícil. Assim, eu, eu o Lugó sabe, eu não, eu não sou sócio ainda. É, é um objetivo que eu tenho de vida ser sócio do Palmeiras, mas. Pra... Não está perdendo nada, Felipe. Não, não perca Pro, seu tempo. Eu, por conta dos meus filhos, eu quero que eles pensam desse política... ambiente. <laughs> Ah, mas não, não, respirar esse é ambiente sai, bem, eu sai eu fora. Não, disso. não, esquece a política, Lubó. Nossa, mas tá. compra uma máscara para eles entrarem no clube para respirar. Porque é o primeiro que você põe <laughs> o pé lá dentro você já cai. É... Vai lá, vai lá, vai lá. Eu é, tô falando da, da parte lá. romântica da coisa. Mas é vamos assim, lá. Não é assim, não. Vai, Felipe, vira sócio. Vai lá, vai lá, vai lá. É, agora tá caro me falar. Gente, a gente precisa de gente que vire sócio, que, que saiba o que tá acontecendo no clube. Sim, Eu até participaria dessas questões. Desde que, desde que isso não não interferisse no meu, no meu direito de dar minha opinião acho que eu eu como jornalista eu, eu por mais que eu, por mais palmeirense que eu seja eu sou muito palmeirense embora eu não, eu não tenha feito curso para ser palmeirense nem nem tenha diploma eu acho que eu, os meus 35 anos bem vividos eu, eu já na minha vida provei esse palmeirense bastante já é, eu, eu eu acho que para o Palmeiras seria seria legal virar saf eu acho que a Leila, ela tem os méritos dela na vida profissional dela, nas empresas Sim, dela. Claro. Eu não tô, eu não quero entrar nesse mérito. Também eu vejo muita gente falando do, de porque ela é mulher. Eu, nada a ver isso aí, cara. Nada a ver. Nada a ver. Nada a ver. Nada a ver. E se ela estivesse fazendo bom trabalho... Ela é, ela é competentíssima. Senão pelo ela não contrário, hein? Pelo contrário, hein? Pelo país, contrário. Né? Ó, eu posso dizer porque eu, eu, eu sou um dos caras que apoiava a Leila, viu, Felipe? Isso é brincadeira. Eu, eu também. No meu interior a apoiar também. Sabe por quê? Porque eu achava que uma pessoa de fora com poder aquisitivo, sem depender de nada do Palmeiras, eram pessoas habilitadas a chegar lá e não ficar olhando, fazendo. Sabe, fazendo joguinho de. Sabe, político, ficar fazendo. Né, uhum. é, como é que fala? Fazendo alianças políticas. Eu achava que uma pessoa o de alijão, fora com grana... Né? É, quali... como foi o Paulo Nobre, o Paulo Nobre era um cara desse, não dependia de porra nenhuma do clube, teve que fazer sim uma aliança com o Mustafa para poder se eleger, ok, mas a partir do momento que se elegeu, deu um pé na bunda de todo mundo, falou, ó, daqui para frente quem manda nessa porra sou eu e vai ser da minha maneira. Agora a Leila me surpreendeu nesse sentido, viu, Felipe? Ela chegou eu achei que ela ia dar, ela falou, Ei, vou tirar esses passadores de pano que ficam do meu ombro, e não foi o que aconteceu. Ela chegou e encontrou o clube numa situação financeira ruim, ruim, encontrou lá contratos de de Ramires tendo que pagar 48 passando de 450 pau, fora que outros, isso, eu nem, isso fora outros um que eu nela. nem outros Fora outros que eu nem posso citar aqui, que eu nem posso citar porque eu não tenho provas, mas muita coisa a gente sabe. E que aí mudou, ficou babando o ovo, manteve lá o Anderson Barros, que não consegue contratar um, um jogador do desafio ao galo, da Copa Kai da Copa Pioneer. Se precisar trazer um jogador da Copa Pioneer, ele não vai conseguir trazer, meu Felipe. A Copa Pioneer, que teve a final aí no Allianz Parque, no último final de semana, não consegue trazer o lateral direito, Ó, reserva da Copa Pioneer. Quando então, eu assim, fazia é parte vergonha. de um outro canal, que eu não vou citar o nome, é, ah. eu cheguei a dizer o seguinte, o Barros, ele deveria estar tá na função do Cícero, ele tem mais perfil para essa função do Exatamente. que para um, um executivo de futebol. Porque, assim, eu, eu, não, eu não tô lá dentro do Palmeiras. Eu não, vivo, não, não, não convivo no, na academia de futebol. Mas alguma competência o Barros tem, tem, tem nesse, nesse, nesse trabalho. Eu não sou louco de falar ah, que ele não fez nada. Administrativo. Eu acho que ele tem. Eu acho ah, que ah, ele, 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 foi, ele foi sábio. Ele, ele, ele foi é o cara sábio. Que era no lugar do jogador lá que foi embora, lá, o, que era, o Dracena. Não, ele, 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 é um, ele, ele foi sábio na, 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 na gestão de, de pessoas. Acho que isso ele, não, pra, ele tem um o mérito dele. um Para mim, o Barros, ele cabe ali no café 1914. Não, é o lugar ele de RH. Você está brincando. Não, um não. Café 1914 para ele, André. Ô, oh, meu eu amigo, que que senta aqui. Oh, patamar, eu acho que hoje nós estamos num patamar, e eu não, é, Apesar dos problemas, eu acho que nós estamos um... Num patamar de virtudes, ainda, né? A gente tá num, num momento virtuoso. É, eu acho que a gente precisa de um cara que esteja condizente com esse patamar que nós estamos hoje. Eu nem tô falando do Alexandre Matos, esquece o Matos, embora ele tenha perfil. É, mas vamos supor, a gente tava falando de SAF, né? Se, vamos supor que a Leila compra o Palmeiras do futuro. O que eu faria se fosse ela? Eu, eu deixaria o clube na mão de alguém capaz de fazer a gestão do clube, um CEO realmente, Profissional e que fosse do, do ambiente do futebol, do metido do futebol. Eu acho que é, é esse é o ponto. Agora, eu, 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 eu sei que tem toda essa questão política de como ela subiu no clube, como ela teve essa ascensão. Há é, muita coisa mal explicada, coisas obscuras. Oh, Felipe, só, só desculpa te cortar. Isso, sabe que isso não. eu não ligo? Não ligo mesmo. Não ligo. Porque no Sim. Palmeiras é assim. Quem falar que não existe trairagem na política é uma puta de uma. Um trai claro o outro existe, na né? cara dura. Desde a, época, desde a época do. do... Do próprio Serafim Del Grande, lembra? Que ele ia ser Sim. presidente, o Mustafa mudou o estatuto, assumiu e ficou lá chupando o dedo. Então é um traindo o outro. Lá, lá gente, não tem valores, princípio Não existe, gente. Um tá dando tapinha nas costas, o outro tá até apunhalando por trás. Então, não me assusta nada. Pessoas que hoje estão ligadas à Leila Pereira babando ovo, amanhã tá estarem abraçando o outro candidato. Isso é comum. Isso, só que eu acho uma puta, eu não, eu não consigo, por isso que eu falo, alugou, muitas vezes lá do clube, alugou, assume. Eu não consigo ser nada lá, porque para mim o papo é reto. para mim, o papo é reto, gente. Se, se você perguntar o que, que é o, o Tabata, é bagre, o navarro é bagre. Eu não vou falar, e lá os caras têm que fazer um navarro. Não, calma, João. O Navarro, não, ele tá é tá oportunidade, é porque numa transição, num ataque posicional. Como é que é ataque posicional o Cato? Ele com a bola no pé é horroroso. Então, para você participar da política do Palmeiras, você tem que ser, você tem que botar um babador, você tem que fazer uma lavagem cerebral, não ter opinião, você tem que retirar a massa cinzenta, botar uma. e, e ficar lá batendo palma para louco dançar. Não é para mim. Não, tô dizendo que tem pessoas, eu até acho. Eu não é, gosto, não. Louvável. Não, eu acho louvável, porque puta, tem que ter um fígado. Eu acho que o André é o cara ideal pra estar na política do Palmeiras. André? André você é o é cara dias. ideal. Eu não ah. duro dois dias lá. Assim, sabe quem seria o CEO da, da, da Leila? Quem que seria o CEO da Leila? O Gambério. O Gambério Júnior. Seria o Oliveira Júnior, gente. Não tem nem dúvida disso. É o único cara que Acha que ela competir? teria coragem de colocar o Oliveira de CEO? O que? O que? Ela não foi? Oh, ela não pôs, ele não era o homem que andava. Do... Meu, ela o único ó, cara que eu... ela confia é o Oliveira Júnior. Vou, e, eu, e eu vou dizer mais, estamos com 1.400 pessoas ao vivo. Tá melhorando a audiência, a rapaziada que está chegando, se puder deixar o like, se inscrever no que canal ajuda rola, demais. Já. Daqui a pouco eu vou soltar o áudio. Tá melhorando, 1.400 pessoas uma véspera de feriado, audiência bem legal. Acho que ela o que traiu que o Rodrigo eu o Caetano? André, Nunca. não eu vou falar uma coisa, ó, Nunca. vou falar uma coisa para vocês, vocês podem discordar de mim. O Oliver se, se tivesse mantido o Oliver Júnior, eu não tô dizendo que tá certo ou errado. A Leila poderia, sim, despachar muito cara que está lá dentro hoje, que a gente não concorda, por conta do Oliveira. Para mim, o Oliveira seria aquele cara que ela colocaria lá para fazer a limpeza no cenário que ela encontrou no Palmeiras. Por que, fazendo, que ela não faz né? hoje? Hã? Que estava Ele fazendo. Começou. Ele começou a abrir os armários. Que estava fazendo. É, é que, lógico, a gente entende. O Palmeiras fica. Ah, porque o cara é gambá. Porque o cara é não sei o quê. Eu, para mim, se igual, o cara é gambá, eu concordo. Tem uma ligação lá com o Andrés, participou da política do Corinthians. Mas olha, o Oliveira e o Júnior, se estivesse no Palmeiras, tinha muito cara lá dentro que tinha rodado, tá? E aí, talvez tivesse sido feito algum, algum bem ali, tinha ocasionado. Mas aí a gente já vê com a rejeição e acontece o que aconteceu. Mas olha. Agora sim. Não sei ó. não. Não contratou ah. ninguém, não contratou ninguém, tá, tá tá regateando salário aí com o cara. Já falaram aí no, nos canais aí. Não vai contratar, senhor L. É, então, mas assim. Não, já saiu aqui. É, joga agora, em o Esporte. Lá, deu agora. Vamos, os valores vamos, assustam. Vamos supor, já deu aqui. Vamos supor que assim eles estão achando que o Palmeiras vai ser campeão da Libertadores, que o Palmeiras seja campeão da Libertadores, certo? Aí ele vai com esse time para jogar o Mundial? É isso? Não está pensando? Mundial depois de 20 dias, 30 dias tem que estar tá lá já. E aí? Ô, senhor Eli, esse aí? ano, vale lembrar assisti, que o Mundo pai. Árabe. Não, vale lembrar que o Mundo Árabe contratou uma série de jogadores de qualidade, Benzema, não, é o time do Benzema, Kanté, quero... o Então, é isso. Não, saiu a Chaves, né? o Altidade lá, Alt... o. Só falta o Romarinho, será? Ah, é o time nada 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 do É passar... time do ah, Benzema, então... Não, gente, esque... para mim, eu vou opinar, ouvir a opinião do Felipe e do André aqui. Para mim esquece mundial, gente. Não, aí, faz. A maior oportunidade, André, a maior oportunidade não, de a mundial. a maior oportunidade de mundial foi no passado e nós somos com a aberração sim, sim, do Navarro sim. e do Atoeste, André. Teve ah, a chance não, não eu nenhum. não perdoo. O, o, o torcedor do Palmeiras perdoa porque ah, pintamos o a Arábia de campeão pintamos... da época. O Chelsea, pintamos o capítulo, a Abu, Abu Dhabi de verde. Da era, todos os era. grandes. Era o, cap... era o mais capenga da Europa. É o que chegou mais capenga. Opa. É o que não dava muita importância. E esse eu Chelsea, Chelsea que nós enfrentamos não, é... não foi pior que o Chelsea do Corinthians. cara Então, é isso, é que, que, eu é isso que eu tô falando. Mas esse Chelsea foi campeão com muitos méritos Ganhou do Manchester City. Não dá para ignorar isso. Não dá para ignorar isso. Mas era acessível. Nós tivemos totalmente. chance de era muito fazer o gol. Muito tipo, <laughs> o estilo de jogo do Chelsea encaixava com o estilo de jogo do Palmeiras. O Palmeiras amarrava o Chelsea e estava levando para os pênaltis o Palmeiras estava é. levando o jogo para os pênaltis se Sim. o sortudo do Luan não, não, não acontece o pênalti no, no sortudo, coelho do Palmeiras No pé de coelho Meu do Palmeiras, Palmeiras é o Luan infelizmente aconteceu e se nós tivéssemos um pode... central um o o a primeira coisa é deixar o Luan no Brasil então, quando se tivesse, tivesse o, o Hulk dele jogar. se tivesse o Hulk na época, no auge que ele estava como ele atingiu no Atlético, o auge dele em 2021 ele teria resolvido o jogo para o Palmeiras no primeiro tempo. O Zé Rafael e o Dudu tiveram a bola do jogo no primeiro tempo quando estava 0x0. Os dois saíram de frente para o goleiro do Thiago. Do... Tanto é onde está o Mendy? Aonde está o Mendy, o grande goleiro da Europa? Tá lá no futebol árabe. Foi lá fugiu para o futebol ah. árabe. E o Danilo Pires colocou aqui, ó, pela primeira vez seremos azarões contra o time árabe. Eu concordo. Mas todo pela mundo. Pela primeira na vez time o time É uma brasileira. aberração financeira isso. Não tem nada a ver com, ah. com a administração então, nossa aqui. É os caras lá. E que estão dinheiro. Nós temos que. Ir. E 2025 que nós somos obrigado aí, não tem como fugir 2025. Nós vamos ter que disputar lá o título com 32 clubes. Como é que vai ser? Como é que vai ser com o Palmeiras seco? Palmeiras desidratado, Palmeiras sem beber água há dois anos? Como é que vai ser? Uma vergonha o time do Palmeiras chegar hoje, o, esse elenco, chegar numa final de. É melhor falar que o avião quebrou de novo, lugar. Olha, estamos presos no aeroporto, a peça não chegou, a turbina caiu sem querer. É melhor falar isso falar: não dá para gente ir. Então, eu acho lá, que a gente time tem que no focar nosso no, nosso, no, no mercado interno aqui e esquecer esse negócio de mundial, cara. Eu já... Eu, minha opinião é um pouco impopular com relação a isso. Acho que a gente tem não, esse, não, não, mas esquecer mesmo. Que, empilhar acho... Libertadores e Brasileiro e. A e, chance é, foi em Não, o Mundial, 2021, pra mim, pra mim acabou o Mundial. Para mim o Palmeiras. Acabou, foi, acabou. Encara aquele acabou, 50. Acabou. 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 A maior acabou. oportunidade da Leila Pereira, jogou na lata do jogou Lixo. Lata Chegou, do ficou lixo. lá. Jogou, porque não entende nada de bola e ficou lá olhando o mundo passar foi com o Anderson Barros. Foi engolido. Grande, o grande. Acho que o. O maior título do Palmeiras, ao mesmo tempo, a maior tristeza foi ter ganho o Tri da Libertadores. Por que, que eu falo isso? Porque, pô, não tem como negar aquele Tri da Libertadores, para uns, foi a maior conquista do Palmeiras, foi animal ter ganho lá em Montevidéu. Ao mesmo tempo, aquele título permanece... Aquele título fez a gente perder o Mundial. Essa que é a real. Porque o Anderson Barros estava demitido, estava demitido, dia 27 de novembro estava demitido, e o título acabou ofuscando uma série de problemas que aconteceu ali. E o título acabou. Todo mundo passando o pano, ele permaneceu e o Mundial deu no que deu. O Palmeiras poderia Aí, ter chegado. Muito mais forte. Olha que a bola sobrou na frente e não tinha ninguém para fazer o gol, André. O Navarro, Ó, o e fica... Os meninos viraram o fio, Patrick de Paulo, Gabriel Menino, que nem, nem né, viraram o fio justamente na época da coisa. E deu no que deu. E o Abel, olha, e o Abel O Palmeiras fez uma grande semifinal, na minha opinião. O Palmeiras jogou muito bem a semifinal, Dudu e Veiga jogaram muito bem a semifinal. Deu até esperança. O jogo com o Chelsea foi um jogo amarradinho, do jeito que o Abel gosta, aquela coisa indo para cá, para lá, estava cheirando penalidades. Aí, tudo bem, que eh, nas penalidades o, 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 Everton, o Everton ia pular para Paris, a bola ia para eh, Yokohama. Então, infelizmente, era, ia ser isso, né? Eh, nos pênaltis. Mas a gente teria chegado nos pênaltis teria uma chance de ser campeão mundial. Contra o europeu mais fraco dos últimos anos que chegou em final, mais fraco que Liverpool, mais, fácil, mais fraco que Bayern, mais fraco que Real Madrid, o europeu mais fraco dos últimos anos que chegou na final foi com o Palmeiras. E a Leila Pereira, o senhor Anderson Barros, jogaram essa oportunidade de acabar com essa chacota, podia Eu até virar isso. bicampeão, podia falar que era. Aí você podia falar, sou bicampeão é, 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 mundial. Você Aí ganha. você podia até engajar o título de 51 que ninguém ia falar é. nada. Ó, deixa, deixa eu dar uma moral pra rapaziada que tá mandando superchat aqui, depois vou soltar os áudios, tá bom? O Fígaro aqui, o Goi André, o Matador, logicamente tá falando do Evair, foi o melhor atacante que já tivemos. Tipo, preciso nas finalizações, frio dentro da área, cabeceio e etc. E o Jorge Mendonça, vocês viram jogar? Eu vi, final de carreira eu vi jogar. Era craque mesmo? Não, craque é. não. Meu tio o ama. Era, não, eu vi... não, eu peguei o final do Jorge Mendonça. pra mim não era a ah, puta ah, craque, ah, era craque, não, era... não, é isso, não, não. craque, craque, eu tô craque pro jogo, Não, craque, craque. Não, Copa do jogo, Mundo. Tô não, não craque jogo, não, não, Eu peguei o um final Caraca. de carreira Caraca. dele. Caraca. Não, era um bom batedor de falta, era um puta do não. batedor de não. falta, não. era bom Eu gostava mais do Toninho Catarina do que Jorge Mendonça. Não, Deus. Não, Putinatti para mim na década de 80 é o melhor jogador do Palmeiras, o Jorginho Putinatti do o Jorge Mendonça. Não, Isso mas peraí. Carreira, não. Né? Ép, épocas diferentes, André. O Jorge ah, Mendonça é que era 70. Uma época na outra. Não, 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 não. Um era décimo... De... Não, em 80 o Jorge Mendonça já estava em futebol de carreira. Estava dentro do Vai Parque, parque Antônio, tá. o Jorge Mendonça destruiu Piracicaba. o É, eu estava lá. Ah, mas destruindo o 15 o Piracicaba. Demais, ah, 78, 78, o Piracicaba... Ah, mas destruindo o 15 Piracicaba... 78 ele foi para a Copa da Argentina e pôs o Zico no banco pois o zico no banco. Era um senhor jogador de futebol. Um senhor jogador de futebol. Senhor jogador. Agora, agora vamos falar do Evair. Vai lá. Evair Evair também. O melhor atacante Evair, um que já tivemos. Que o Abel puta adora. Centroavante, puta centroavante. Adora, que é o centroavante que joga fora da área. É o centroavante que saia da área, pra, saía, recuava, virava um meia para enfiar o Dudu e o Edilson. E isso já lá na década de 90. E do Luxemburgo, hein? Do Luxemburgo. Na década de 90, o senhor Evair saía da área para entrar Edmundo e Edilson. Então, assim... Eu, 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 dos, dos que eu vi jogar, eu vi o César. O César era um exímio finalizador, porém, é, tecnicamente não era um grande jogador. Eu vi o Toninho o Catarina jogar. O Toninho era um vi também, tipo baixo, mas que fazia muito gol. né? E isso na década de 70, final da década de 80, não dá nem para falar. É, é apagada a nossa memória a década de 80. Sim. Não teve teve é, Reinaldo Xavier, teve umas coisas assim de, de vocês. Ah, o, o time do 86 era um bom time, Minandel. O time do, não, do 86 é, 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 tá era um bom tempo. O Mirandinha era o centroavante, só que ele não O Mirandinho é Edmar. O Mirandinho Edmar, mas não, eles do, o Edu do o Edu Mang era, um, era um puta não, não do. Não era centroavante. Não era centravante. Não, não Tinha o próprio Éder, que era bom de não, bola, era Edmar e Mirandinha. Edmar. É, não, centroavante, Edim... mas aquele tá falando atacante, né? Não tá falando do centroavante. Não, o centroavante, do pra Paulo mim, o Ivaílio foi o maior deles. Para mim, eu centroavante, também, eu... dos que eu vi jogar, Sim. foi o maior deles. Não, o não, Felipe, mas eu... dos... em 86, oh, vai, vai, vai. o Palmeiras é. não ganhou o título pela briga interna Éder, Mirandinha e Edmar. E o Carbone não segurou a onda. E o Carbone escalou o Ditinho, escalou o Denis no último jogo. Ele, tinha, ele tava jogando com o Diogo, pesando 150 quilos, mas era bom jogador, e aguentava o pau. E o Ditinho invertido. O Ditinho jogando de lateral esquerdo e o Diogo de lateral direito. Aí ele inventou de pôr o Denis, final deu no que deu. E se você não, comprou a camisa eu... do Denis aí. Mas, é tá. Mas vamos ler a é. pergunta na aqui, na a resposta final, do Figueiredo aqui. Lá, na lá. final, o Mustafa não é o bicho dos caras. Ele não é o bicho que ele não quis dar, né? Teve outras coisas. É, então, no Palmeiras... É. É só o atacante que você viu jogar, o Sionelli. Opa, desculpa, Felipe, vai lá. No Palmeiras foi o melhor que eu vi jogar, aí vai ir. E vai, e vai, eu vai a estaria a ele, em segundo que eu... Alex Mineiro, hein? O Alex Mineiro no Palmeiras de hoje fazia uns 50 agosto. Ele está perguntando: de centroavante ou de atacante? Centroavante. É, vamos falar centroavante. Ele Depois botou atacante, atacante, mas eu acho que ele mim, quer falar. Para mim, de atacante, o Miller. Ah, o, Miller. o Miller jogou no Palmeiras um ano. Foi uma coisa assim. Ele não seis jogou meses, no São André. Paulo Nem ele jogou um no ano, Palmeiras. Hein, foi seis meses, foram seis ele meses. Ele não jogou no São Paulo que ele cara. jogou no Palmeiras. Jogou pra caralho em 96 ah, o de Deus. Começou no bem aquela Copa do Brasil porque ele foi embora antes, não vencia aquela Copa do Brasil. E ó, e poderia ter, podia ter vencido a Libertadores, Brasil podia ter ganhado tudo em 96. Não, Centravante que você viu? Quem foi? O Viola, o melhor que ele o... jogou no Palmeiras. Ah, tá bom. <laughs> Não, eu acho assim, um que o oh Barco jogou muita bola de centroavante. Ele não quis jogar. Não, jogou, Um outro nível, um outro nível. Mas Teve o Kleber Gladiador, que era um centroavante diferente, um cara mais. Falso o centroavante. Era o Mineiro. Em 2008, jogou mais pela lateral pela ponta. O Alex Mineiro bom centroavante. Era o Alex Mineiro. Se um você vai falar grande, eu oh, acho que oh, mais da década de 70 Ó oh, E o Wagner Love. Wagner Love era um bom, bom centroavante. Pô. Bom, bem. Bom, bom, o Gabriel bom. Jesus, que a gente esqueceu aqui. Regular, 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 regular. O André não gosta de Regular, regular. Um centroavante que passa duas Copas do Mundo sem fazer gol e ficar marcando o lateral é péssimo. Mas a culpa André não foi não dele, o André. Não, a culpa é Ele dele de ser humilde e aceitar. Manda, falava pro Romário. Romário, você vai marcar o lateral e falar assim. Não, mas ele está falando mano. do melhor de todos, pô. Não, melhor então não. É um cara que tinha personalidade, diferente disso. Sim. O Gabriel Jesus não tem personalidade. Olha, o, o, o Navarro tinha personalidade. Mas eu, ah, o Navarro eu pensei, não tem é longe do amigo, do jogador de futebol. Navarro não Se é, é longe, jogador. Navarro não está no patamar de jogador de futebol. Ele faz qualquer coisa: jogador <laughs> de hóquei, jogador de patins, jogador de basquete. Agora de futebol, não. E aquele três mesmo, de Jesus. Me não. desculpa. Duas aqueles co três meses do, Aqueles três meses do Keyson, você gostou ou não? A, amei. Era o um novo. Eva... Pergunta para o Lugó. O que eu falei para ele. Falei, nossa, é verdade. Nossa, ele falou. Era o um novo eva... Ele fez seis meses que, se ele faz isso em três anos, ele estaria na história do Palmeiras. Esse cara fez gol de bicicleta não do Rony bicicleta. Esse cara é, fez assim. gol de encoberta. Esse cara fez gol de chaleira. Esse cara fez gol de pênalti, de cabeça, de pé esquerdo. De pé... O que esse cara fez de gol? Naquela época, e aí vamos dar mérito ao Luxemburgo que falou: não é hora de vender. O menino não tá preparado para ir para Barcelona. Deu no que deu, acabou com a carreira dele. Acabou assim como o que Também, se não abrir o olho, se for para Real Madrid achando que vai ser titular, que vai jogar, a carreira tá encerrada. Ah, acho que isso não vai acontecer, não, cara. Isso nem me preocupa. Altar, isso aqui, Passouza. Lugão, vê a última notícia do nosso palestra. Deixa eu colocar aqui a notícia do nosso Só a notícia palestra. É Só notícia aqui? aqui. Espera <laughs> Peraí, deixa eu ver aqui. Nosso palestra, Lesão de Dudu e polivalência. Entenda motivos que fizeram o Palmeiras tentar. Roberto Tentado. Pereira. Mas já tá no passado. Já tentou, tentou, tentou. tentou. Esquece, Lugou. Tentou nem e não tem nada, um abraço. Quem quiser ler a notícia lá no nosso palestra dessa do, lesão Deus. do Dudu. Ah, não vai vir. Os valores assustam. Vê o que vai acontecer. Assustou. O Cleiton o virou Corrindo. membro do canal, mais um aqui vai participar do membro do canal. Tem sorteio de camisa amanhã e vai poder cornetar no nosso grupo de WhatsApp o grupo mais corneteiro do mundo. É inacreditável. Não é nem grupo de membro. Como é que é, o senhor aqui? Que é grupo do quê? Esquizofrênico. <laughs> Hoje, Lugó. O Gabriel é. Jesus seria bem-vindo de centroavante no Palmeiras. Hoje, mais tarimbado, mais cascudinho e tal, seria bem-vindo no, no ataque do Palmeiras. Porque o Rony é uma piada de jogador de futebol. É o ó, outro que eu falo que é ó o Johnny P3. Olha o Johnny P3. O Piauí estremece quando o Johnny manda mensagem. Esse é corneta, meu. Lugó, e eis que o Felipe escolheu a pílula azul na matriz palmeirense e seus olhos se abriram. Filipão, saudação. Seja bem-vindo ao canal mais independente de nossa mídia. Eu não sei o que ele está falando. Vai, seja bem-vindo. Responda aí para o Johnny P3. Ah, Felipe. Fala. Johnny, um abraço é, para você, querido. Mas eu não tomei pílula azul nenhuma, não. Eu, tomei... eu sou Red Pill, viu? Vai pesquisar <laughs> se vai entender. Um Esse negócio de pílula azul, não. É. Um abraço ao Johnny P3 aqui. Um é, barco, o Felipe Johnny de novo redia. aqui. Ó. Obrigado pelo seu peixe. De novo, Felipe, ó. O que, te, o que mais te causa de sabor na gestão? O conflito de interesses, o patrocínio. Essa todo mundo vai responder, vai. Eu gosto dessas perguntas do Felipe, do, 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 Johnny. do Johnny. O conflito de interesse, o patrocínio sem reajuste, a falácia do modelo de contratação no Palmeiras ou os gordos contratos renovados de gratidão com jogadores limitadíssimos? O que mais te causa de sabor aí, Felipe? Vai lá, eu, vou, eu vou pensar, eu vou falar o meu também. Pensa aí, senhorelli. Vai lá. Para mim, o que mais me incomoda nessa gestão é a falácia do modelo de contratação. Porque é, o conflito de interesses ele existe desde o momento que a gente sabia que a Leila foi, ia ser candidata. Agora, se ela fizesse um bom trabalho, ninguém está falando de conflito de interesses. Concorda comigo? Então, esse já eu vou por exclusão. O patrocínio sem reajuste, é, a zaga de quem assinou, a culpa não foi dela, quem assinou foi o Maurício. Então tem que, tem que cobrar dele lá atrás. É, e os gordos contratos renovados eu, eu, alguns eu concordo outros não a gente vai ter que ficar pegando um a um para ver qual que foi bom qual que não foi é, a falácia para mim do, do, desse modelo de contratação é o que mais me incomoda porque falta criatividade né ninguém tá falando aqui para torrar o dinheiro do clube acho que ninguém falou isso e o outro a gente pediu aqui eu, eu acompanho vocês dois ou três jogadores para incorporar o elenco cara não é ninguém isso. pediu aqui para fazer é um Wallace, ninguém ficou pedindo aqui Cavani. Não. É que assim, gente. é 8,80, né? Pede contratação. Ah, vocês querem. A gente quer jogador de qualidade. A gente quer jogador que quando contratar, você fala, esse aqui vai vestir a camisa e vai jogar. Exato. Pode dar errado? É claro que pode. Por exemplo, o, Lu, o Lucas é um exemplo disso de São Paulo. É um o cara que estava tá disponível né, no mercado. É Olha, eu vou dar um exemplo de um cara que hoje não deu certo, que foi o Atuesta. Quando o Atuista chegou, é impossível você falar que é uma, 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 uma contratação equivocada. Eu também acho. Ele jogava bem, tinha ótimos números na Major League Soccer, etc. etc, etc. Hoje ele provou que não deu certo, mas hoje ele provou que não deu certo. Na época, foi feito um bom trabalho. Conversou com o cara lá, Ó, em janeiro você vem. Beleza, é isso que a gente pediu. Por exemplo, o Lugoski Sabe o André e deu o Hulk. Se o Hulk tivesse vindo para o Mundial. tal, tal, O André, você nem sei o Hulk. Se o Lucas Alário tivesse vindo para o Palmeiras quando estava negociando. Lucas Alário, vocês já, você já devem ter visto ele jogar. Sim, sim. Uh, era pelo menos um golzinho que perdeu, ali tinha feito o gol. Mas te pergunto, era Felipe, isso. o Hulk, você acha que ele preferiu o Atlético Mineiro ao Palmeiras? O Palmeiras é, o palmeiras é, é. 100 é. vezes maior que o Atlético Mineiro. Eu tenho uma 100. informação, eu tenho informação. O Hulk pediu para jogar no Palmeiras. Ele sim, pediu estava no ele tava com Allianz Parque, e, ó, assistindo o jogo não, do Palmeiras falar. com a família. E vou falar, é mentira. Quem falar que o Hulk não assinou com o Palmeiras por conta que estava às vésperas da final da Libertadores. Mentira, mentira. É mentira, é mentira. O Galhotti falou isso e mentiu. Eu sei porque o Hulk não veio jogar no Palmeiras. Eu sei porque o Hulk não veio. E não foi porque estava nas vésperas de final, não. Porque as vésperas da final, ele já estava um ano e meio antes pedindo, pelo amor de Deus, para jogar no Palmeiras. Então, existe muita falácia ali, muita... Plantação de notícia mentirosa e que alguns compram, não, Então, cara... não e foi cara, por causa e disso. Os caras são covardes, Lula, joga na conta do Abel. Ah, porque o Abel é? não tem estrela. O Abel não tem estrela. O Abel não tem estrela. O Abel não tem que, estrela. Cara, que vai a estragar vestiário. Velho. Que vai estragar ah. vestiário. Agora, é. eu te pergunto: alguém foi lá nos Estados Unidos assistir quatro, cinco jogos da Twesta? Eu vi uns dez dele, pelo menos. Eu acompanho. Não. Mas, mas André, não, André, não, André. não André, obrigado. Não, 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 eu pergunto perguntando só o Palmeiras. Se dignificou a pegar um ah, avião não. e ele se deslocar, porque hoje. Oh, ah, Felipe, foi jogador esse negócio YouTube, de negócio pegaram no YouTube. Planilha, cara. esse negócio de ficar assistindo. Cara, você tem que ver o comportamento do cara dentro do campo. Você tem que ver como o cara corre, como o cara se desloca, quando o time está no ataque, quando o time está sendo atacado. você tem Acabou o olheiro de campo. Viraram os senhores das planilhas. 54 chutes com o dedo esquerdo, 44 cabeçadas do lado <laughs> direito, três passes de é? calcanhar. É. A, força, a força centrípeta do chute do Rony vale 100 Jules. é isso aí, merece, merece, aí merece, André, os caras se fazem André tem mal. isso aí que você está falando e também tem assim ó, eu, só, eu só compro do mercado A, B ou C é, eu não compro do ser. Pão de açúcar é. Olha, aí a questão é muito aí a questão Tirou é maior que vai, passar, vai passar por uma questão de empresários Tirou que vai durar 5 lives pra gente falar Tiram um o sarro do Palaia, o nosso último camisa 10, que se chama Valdívia, Jorgito Valdívia, gênio do futebol, um mago do futebol, tracaço de bola. Depois do de a ele, depois dele não teve é. mais ninguém. O Veiga não amarra chuteira do Valdívia. O Veiga não amarra chuteira do Valdívia. Agora, agora vai botar fogo o no que chat. É que é que André. Ficou, pegar um avião e assistir jogo do Valdívia no Chile. Meio a isso, eu tenho informação, porque eu sei quem contratou e quem estava lá. Meio do tempo, o Palaia falou, eu vou embora. Os caras, puta, ele não gostou. No dia seguinte, ele falou, tá aqui, ó, tá, pode contratar, pode trazer o Valdivia pra cá. Deixa, deixa Nem eu o Palaia, do... hein? Eu não tô falando de nenhum super gênio. Não, tô falando o Palaia. Se dignificou e vê o Valdívia. Ele viu um jogo do é. O é. Seu Leon quem contratou... o Valdívia. O Emerson Leão, quem o Quem contratou o Richard Rios? Quem contratou? Foi o scout, não, não foi o, scout. Foi o Não, não. Foi o jogo que ele fez com o Palmeira, Guarani, Palmeiras O Palmeiras pegaram ele ali. É o que o você está dizendo. Eu não, não quero desmerecer quem trabalha no departamento de Scout, nada disso. Mas esse, se o Scout fosse tão bom, mas tão bom mesmo, o núcleo de saúde e performance, Sim. por que, que não achou o Richard Rios? Teria que o Abel vê o cara jogar na, no pasto do, do brinco de ouro da princesa para mandar trazer o cara. O Felipe, a nossa função aqui é outra totalmente diferente do futebol. A gente assistiu o jogo dele contra o Palmeiras, eu falei, eu, no, pergunta, no grupo nosso da, da, da turma de mim, falei, o tal do Richard de Rios está destruindo o meio-campo do Palmeiras sozinho, só. E, e sabe o que eu acho? Eu acho assim, eu acho que. Tô convocado para colombiana. Não, contratações, sempre existe o risco. Plato claro esse é um claro, cara que claro. eu vi. Existe. Claro. Mas sabe qual é o grande problema do Palmeiras? O problema do Palmeiras é corrigir rota, não é errar em contratação. O problema do Palmeiras é quando contrata mal, fica com o Bagre lá cinco anos com o Bagre lá atolado e, e tendo que ouvir Comendo um discurso e bebendo, que e falta e minutagem. Que falta não sei o que, errou, não tem problema de errar. O Atuesta, quando chegou, eu vou ser sincero, eu não achei uma contratação ruim. Ele era o cara que dava mais assistência pro Carlos Vela é, é lá no. no... Treinar, ele, é, ele era o um cara que bateu a bola Co... pelo não, outro. Os treinos dele, é que a TV Palmeiras corta só mostra as partes bonitas, né? Pô, teve lá cinco lances do Atuesta, falei, olha como, como bate na bola. Pô, eu tava esperançoso com o Atuesta. Mas entrou, jogou mal, um, dois, três, o frango da sadia não começou a render meu prepara o cara amarra uma fita vermelha e mete o frango da Sadia pro outro time tava cheio de mercado não o cara fica lá a gente consegue desvalorizando a torcida é crítica e tem que ser crítica mesmo porque o Palmeiras não é não é para passar férias aqui tava indo mal uma... e a torcida vai cobrar aí o jogador sai sem valer nada você tem que doar o cara então para mim o erro do Palmeiras não é contratar mal é corrigir agora é né agora é porque não contrata um cara que chega aqui e fala... Mas, assim, é corrigir rota. Errou, despacha. Errou, despacha. Ah, mas tem que esperar o contrato. Não é assim. Não, se você tiver boa lábia e network, você o ato tinha mercado, sim. Até para devolver lá para MLS. Tinha, sim. Se tivesse mercado, devolvia para MLS, para um outro clube, fazer uma negociação. Como o próprio Mato Seis com... Com, com, como é, com, com aquele que veio para o Palmeiras, lá, todo bichado lá, o, o, Goulart. Ah, o Goulart. O Goulart. Goulart. O Goulart veio para cá... É, não tá dando não tá da... despacha Matos Kiko Matos Mato 6 ele conta isso ele se ele colocou no jornal lá que um, que um clube que, que um clube chinês é, que era concorrente do outro, queria ele, o outro foi lá, não, eu quero, eu quero, despachou o gular e tudo, viu que ele não. Pagou tudo que o Palmeiras gastou. É. acho que o Filipão tá Agora, sair, o, Barros, né? o Barros contrata o cara, tem que botar o Bagre debaixo do braço, ficar cinco anos com o cara, e, e, e muita gente no Palmeiras apoia. Pô, o Navarro, gente, porra, o cara fazia gol só contra o petroleiro, você via que aquilo lá não rendia. E emprestasse, ele fala, Botafogo, você quer de graça ele, ó. Fica um ano de graça pra gente não pegar no PD. Não, o, Palmeiras, o grande erro do Palmeiras não é contratar errado, é não saber corrigir rota. Tá aí, ó. 1.400 pessoas ao vivo. Deixa eu passar o superchat. Tem muito superchat aqui. Vou... Ah, vai vocês. lá, vai lá, Felipe. Vai lá. Obrigado, viu, pela, pela valeu, participação. Valeu, a Obrigado, a próxima você, aí. Felipe. Se vir é no o jogo, jogo, do jogo do Boca. Tem que estar aqui presente. Ah, Boca. eu vou. Minha filha nasce, nasce segunda-feira. Parabéns é um ah, é? Parabéns, mas então, parabéns vou, aí, Felipe. Se o Lugol me convidar, vocês me convidarem, eu, eu vou tentar participar com vocês. Então, é um prazer, obrigado. Obrigado mesmo. pela participação eu aí. Valeu. Um abração. Ó, Felipe tá saindo. Pra... Deixa eu rodar aqui as mensagens do chat e também os áudios que eu tô devendo aqui, ó. Deixa eu ver. Ah, o Felipe já colocou essa. Aqui, o Exalta Bags virou membro do canal Renovou por mais. É o um quinto mês. Os valores já assustaram, Lugol. Abraço a toda a bancada. Assustou o Exalta Bags aí. Os valores já assustaram. Roberto Pereira. Não será, vem o Roberto Carlos, gente, tava mais sócio o Roberto Carlos, já vem, já faz uma dupla com o Michel Delors, de de um sócio se... Con... É, eu não entendo, se é. não é pra contratar, por que fica enchendo o saco? É pra né, gente cara. passar vergonha, é né, André, é percubar, o senhor né, meu? Porra, é... Para pra gente sei, passar sei, vergonha, a gente podia chamar o Roberto Carlos para fazer a festa de final de ano, inauguração da piscina, olha, olha que boa... Eu, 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 acho que depois da piscina vai ter algum negócio assim monstruoso. É. Que... é. é. Ó, <laughs> para mim nós estamos falando. Eu, o Léo Palmeiras tem tudo para virar uma saf daqui, daqui quanto tempo? Daqui três anos. Daqui três anos. Anotem. O jornalista que não tá dizendo isso, anota que depois três vocês vão anos. me cobrar. No meio, daqui no, meio tri... no meio, no meio da reeleição. ]izado. No meio do segundo mandato. No meio do segundo mandato vão se começar a falar Tcharam! de SAF. Anota aí, não é informação, é simplesmente quem conhece o clube, quem Cheira. chega. Agora ninguém fala, cheirinho, os cara, sabe o um que cheirinho. acontece? O jornalista da mídia, a mídia oficial, a mídia... pode começar a falar. Pode começar a falar que. se... Depois, quando a gente, quando a gente citou que o clube estava com dificuldade financeira no ano passado, aí vieram tudo soltar tá agora, faz uns meses aí. Tá mostrando, aí. Aí, tudo, tá tudo, mostrando. tudo não tem dinheiro para nada. Tem tudo para virar uma SAF daqui três anos. Pode anotar, ó, jornalista. Pode anotar. E não vai ser por acaso. Ninguém põe 20 milhões em piscina para ficar de Eu braço tô, cruzado. O, pra o, mim, minha opinião. Vai lá. Gambério de presidente. Não, nem me fala, não, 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 para o, o, o senhor não, nem quero imaginar isso. não, não, oh? para, isso eu não quero imaginar, CEO, pelo sim, amor de Deus senhor, sim, sim, presidente o, ou não o, o Jeff Santos aqui virou membro do canal, vai participar do grupo do WhatsApp e concorrer também às camisetas que amanhã já começa o sorteio oi? não é? vou aguentar o é, senhor é. vai mesmo Olha o Bispo aqui, o Bispo Sidney Furlan Quero ser membro do canal, mas não tô achando. É um botãozinho que tem aqui, seja membro. Toda live, todo vídeo aqui do canal E o tá tem um botãozinho, seja membro. membro. É, a pessoa quer virar membro. Olha, gente, é um grupo maluco. Vocês vão ver a corneta roncar, não é, senhor eu falei do grupo, os caras querem cara, que é tudo pro grupo lá, né? É. Aí vocês vão aguentar as cornetas lá, depois tem os caras que saem, fica. Ó, oh, mas é respeito no grupo lá, hein, rapaziada? Puta, o pessoal fica ligando pra mim. A ah, gente liga, eu não vou atender. gente liga, eu não vou atender. membro do canal, mas não tô achando, Lugar. É. Não, é o botãozinho Seja Membro. Qualquer vídeo que você pegar do canal tem o Seja Membro. Sei seja Membro. Ficou, tem o procedimento. É. Aí você vai na aba Comunidades, tem um link ali. Ou você vai no Instagram do arroba me em Turma, manda um direct pra mim, fala que virou membro e eu te adiciono lá no grupo de WhatsApp, tá bom? O... Peraí, deixa eu ver. Quero ser um abraço ao Bispo. O Fígaro de novo. André. No doc que o Palmeiras lançou sobre o Palmeiras em 96. Documentário. Mostra muito. É, no documentário. Mostra muito bem o que jogaram Miller, Luizão, Rivaldo e Djalminha. Luizão nem tanto, hein? Olha esse quarteto. ele conseguiu o um mas tudo bem. Fora que tinha dois puta volante. Dois puta volante não. Um puta marcador, que era o Amaral, e o Flávio Conceição, que era um belíssimo jogador. Nossa, e nossa. dois monstros laterais. Foi melhor que o Flamengo de 19? Vai lá, André. Mas, não, não, você tem que comparar Miller com Fala o Flamengo. Olha É besteira, meu. Não tem nem comparação. Mas nem, tá mas perguntando, nem tá comparação. Perguntando. Rival, campeão okay. tá do mundo, meu irmão. O Arrascaeta, o máximo que ele conseguiu foi jogar dois jogos de Copa ó, do Mundo. O Rivaldo, para mim, mim, foi o melhor jogador que eu vi jogar no Palmeiras. Se tivesse esse que eleger é um. para um pipoqueiro, esse pra time mim de foi dois, o Rivaldo. Ganharam o Campeonato Paulista. Bando de pipoqueiro. Joga... Bando jogador de pipoqueiro. fantástico, um time fantástico. É, eu que eu valia cada centavo, é que a Copa É que nem a Copa do de... Jogou, jogou, pagava jogou. Não ganhou nada. Jogou, eu, jogou, jogou, jogou. jogou nossa, tem jogo do Palmeiras 3 horas da manhã, eu nem dormia. Ficava acordando o do Palmeiras. O Flamengo foi campeão da Libertadores. O Flamengo foi campeão brasileiro. O Flamengo foi campeão carioca. Foi campeão não, mas mas aí, Marcos, aí você cobra do, do, do seu técnico Luxemburgo que nunca conseguiu ganhar uma Libertadores. Não, Isso. mas aí. O que é, meu? Ah, ah, ganhou. Pois é. Para é. mim, é, Para mim, ó. Mas, não, é mim, não, pra mim é assim. Pra mim foi o. A falha do goleiro foi sacanagem. fundamental. A falha do a, goleiro a, foi Miller... fundamental pra acabar com o foi, jogo. Foi, foi. Veloso, o Veloso era um puta de um frangueiro. Tem muita gente que exalta aí. O Veloso era frangueiro. O Veloso fez ah, boas eu partidas do gol. Não era frangueiro mas ele ah, o na hora era o que podia É, é. O Veloso era o Luan do gol. O Veloso era o Luan do gol. Pegava ah. algumas bolas, chegava na hora H, pipocava, dois a mão dele queimava. O dois Luan. O, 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 o... o Miller a falta do Saída milho do milho foi fundamental e o segundo fator o seu veloso entregar o jogo quando o jogo estava dominado 1 a 0 para o Palmeiras entregou o jogo então assim fatídico porque se aquele time ganha a Copa do Brasil estaria classificado ah, levava, tudo. Libertadores. levava tudo levava tudo é. ah levava Campeonato Brasileiro levava mais tranquilo levava tudo demais, levava olha tudo. o melhor Palmeiras que eu vi jogar nem o de 93 foi 94 também. foi tão foi tão assim Deixou os olhos tão lacrimórios. Eu chorava, viu? A gente sentava no lugar, vamos o do Palmeiras. Teve muito clássico naquela época. Oh, pra quem não sabe, né, André? Isso. Porque o os, clássico, o se, se você não pegava os cinco primeiros minutos, o Palmeiras já tinha feito 2x0. A 2x0. A você a, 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 a a vocês fumaça, nunca daí. nenhum desses daí? Nenhum. Eu cornetei. Eu cornetava o Kleber. O Kleber zagueiro cornetava. Ele cornetava o Kleber. E eu conectava Aham. o Cláudio. O Cláudio achava um, um, um lateral. O Kleber eu ah, a... conectava. Jogava Cláudio nas costas do Antônio aí. Carlos, o Kleber. Era o, era o Cafu, que era o lateral, porra. Cafu ah, e não, o Roberto. Roberto Carlos, é verdade. Era, verdade, era o Cafu e o, e o, Cafu e o, e o, o Júnior. Carlos. Cafu e Júnior. Não, Cafu e Júnior. Juninho. Cafu e Juninho. Olha o Danilo ah, Marquezinho aqui, ó. Que time. puta ah. que pariu. Olha o Danilo Marquezinho. Lugou a Leila queria ser membro do canal, mas os valores assustam. Bota lá em cima que paga pra ela. Fica de oh, graça, cara, sabe né? que eu vou num time de Jalminha, Rivaldo e Miller. É uma coisa absurda, cara. É uma coisa. O talento desses três jogadores juntos, meu Deus do céu. Aqui, ó, deixa eu botar o áudio é um aqui, ó. Áudio do Pascoal, Pascoal com a gente. Vai lá, Pascoal. Esqueci de botar o áudio. Vai lá, Pascoal. Peraí. Lugó, imagina ah, o prejuízo que esses três bagres custaram com o Palmeiras. Peraí, Lugó, imagina o prejuízo que esses três bagres custaram com Palmeiras Palmeiras. O Breno Lopes, Navarro e Tabata. Hoje, se ele não priorizasse essas três merda aí e colocasse para jogar Kerry, Giovani, Luiz Guilherme, Messinho, Hendrick... Você imagina, meu? A grana que o Palmeiras ia faturar, pelo mínimo um bilhão, né? Se estivesse jogando. Além de ter amadurecido, crescimento técnico. Mas não, ele quis, quis, porque quis salvar aquelas aberrações, né? Olha o desserviço que o, que o Abel prestou. Eu acho que daqui para frente, meu. Né? Vai ser só ladeira abaixo, não esquece esse protagonismo no futebol. Nós não, não vamos ter. É, tá aqui o Pascoal. Ó, ó o Luiz Paulo aqui. O Jorge Mendonça jogou muito no brasileiro de 82 no Guarani. Foi semifinalista. Ó, o Cícero Silva aqui, ó. André, Palmeiras não tem mundial. A FIFA só conhece a partir de 60. Ah, não comece. O Luiz Paulo, Jorge Mendonça foi o melhor jogador do Guarani do Brasil de 82. Tá reforçando aqui, ó. É, deixa eu ver se tem mais mensagem. Tem muita mensagem, agradecer, rapaziada. Deixa o like, se inscreve no canal. A Karina aqui, ó. Karina hoje tá doente, não pode participar, ó. Não falem mal do Veloso, hein? Todos os goleiros que marcaram e entregaram em algum momento. Olha lá, o André, tá reclamando que você falou mal do Inclusive Veloso. Inclusive o Karine. Marcos, né? Inclusive o Marcos. <laughs> é, do Veloso você tá fala bem do Veloso? O, o Alanzinho tá. Ele tá capaz é, o Alanzinho tá fazendo o é? sucesso ah, em Portugal, é Hã? O, Alanzinho, o Alanzinho, que o, que o Rogério ia detestar, tá fazendo sucesso em Portugal, hein? Alan Meu da base. Cara, você tá <laughs> é de brincadeira, né? Só falta mais um ainda, né? Você tá de brincadeira, né? Oh, soltar é, mais um, aí? Vamos lá. No, no grupo lá falaram boa do noite, Alanzinho. André, falei, boa noite, não, é Boa noite, André. Boa noite, Lugó. maior adversário do Palmeiras chama-se Abel Ferreira. Infelizmente por causa da sua teimosia. O pessoal tá bravo, ó. O maior adversário é o Abel Ferreira. Calma, vamos ver se tem mais áudio aqui. Vamos ver. Fala, beleza? Tranquilo, André? Você viu a Palmeiras TV, como sempre, tentando encher a bola do Juan? Falando pra gente associar avante Avanti pra gente ver mais gols de cabeça do Juan. Você lembra o último gol que esse cara fez? Esse cara entregou dois Mundial, um pênalti cada um, entregou... Dois jogos contra o Boca, clássicos, contra o Flamengo, Corinthians, Cruzeiro, Grêmio, Copa do Brasil. O é... que, que esse cara tem? Algum pacto com, com algum cão? Sei lá. O que, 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 que esse cara tem? Que às vezes ele joga um jogo no, no outro dia, começa a TV fazendo propaganda do cara. Puta que pariu, fora agora. <laughs> um abraço aí, mais um áudio. Vamos lá. Paulo Corneta, vai lá, Paulo. <laughs> Boa noite, Lugol. Boa noite, André. É, vocês têm por um acaso uma previsão de quando volta o Luiz Guilherme aos treinamentos? Transição. Não, é Não, é é é transição, porque ele seria Son muito ele importante para dar esperanças maiores para a gente lá na Argentina, hein? E outra coisa. Concordo. Concordo. O Abel poderia dar mais minutagem. Para esse Kelvin aí, né? É que ele vai jogar agora a final do Paulista da, da Copa do Brasil. Amanhã joga o Madrid, Kelvin. Depois ele esteja liberado, né? Amanhã joga o Kevin. Quem sabe é a molecada poderia pôr o, o Hendrick também para jogar, pra jogar amanhã. Um abraço para vocês. Responda aí, o senhor Levin, agora com mais calma. Eu põe o, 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 o André e o Kevin, né? Kevin amanhã. Boa ideia, senhor. Eu poderia pôr o Hendrick para jogar amanhã. Ah? O, é. o, o, o Luiz Guilherme está em transição. Desde a Copa São Paulo, que ele tá. <laughs> Os caras. Parece o triângulo das Bermudas, o departamento médico Caiu lá a transição. Não, não mas vamos ser justos, vai. Ah, depois que a núcleo de performance, tudo no núcleo médio, o Palmeiras. Melhorou, melhorou, melhorou. melhorou, melhorou. É que, infelizmente, melhorou, melhorou. Eu não, ninguém fala o que tá acontecendo com o menino. Se foi grau 1, grau 2, grau 3, se perdeu o febre no meio do caminho, ninguém sabe nada. Oh, para que esse tal de Pereira se temos Luiz Guilherme, Augusto Neri aqui, ah mas não então, tá pronto se base... pensa bem o, o, o Pereira, eu não vou defender o Pereira também, que eu não vi jogar, nem sei eu vejo o currículo, jogou na Juventus jogou nisso, jogou naquilo, enfim ele se criou no River Plate e é um cara que acostumado pelo a jogar menos o, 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 scout o, da Juventus, o scout da Juventus deve conhecer mais do que os nossos né é, então assim, mas ele ele, ele odeia o Boca, né ele, ele é, fi, é cria do River Plate então, então assim, é eles muito mais talhado ao jogar Nossa, contra o Boca do que, é o jogar o, do que jogar o Luiz Guilherme. Que o Luiz Guilherme, é. meu amigo, não dá para pôr um moleque de 17 anos entrar na Bamboneira e mandar ele resolver. Não, não dá para pôr a base para decidir, que eu falei domingo, cara. E olha pro banco, não tá é a base. Os é moleques são mundo, ainda estão em fase de adaptação. É, vejo o Marcelinho falando quando ele estreou no Flamengo, que ele substituiu o Zico, ele tinha 17 anos. Ele falou que ele não sabia nem para onde andar o técnico te, o, o, o Tele Santana. Ele entrou no primeiro tempo e falou: entrei cagado. Eu olhei o Maracanã, torcido do Flamengo, gritando: meu... Eu não sabia para fazer o que? O Tele me encostou no paredão, no intervalo. falou: Eu vou te tirar. Ele falou: Não, pode deixar. Entrei no segundo tempo, fiz gol, dei passe. E falou: Mas você entra com as pernas. Você imagina o Luiz Guilherme entrar na bamboneira, o senhor Ed? 17 anos de idade, cara. Não dá, não dá né? O próprio Ender, os caras aqui, vão intimidar ó. ele na porrada. Vão intimidar. O que, o que fez o Lucas Veríssimo? Ninguém fala nada da imprensa. O soco que o, Luiz, o Lucas Veríssimo dá no, no Hendrix. Vocês viram a imagem da câmera invertida? Que? Deu um soco, deu Porra. um uper. Deu, deu um uper. Um e ninguém fala nada. Ninguém fala nada. Infelizmente. Olha o legionário aqui, ó Dudu vai voltar primeiro que o Luiz Guilherme. Que coisa. gol vai ter show do Roberto Carlos? Vai, ao invés de Roberto. Eu avisei, hein? Roberto Carlos vai chegar e o Roberto Pereira não vem. Saiu no. Jovem Pan Esporte que os valores assustam. Balco, pede as contas conta e vai embora, Anderson Baldo. Pelo amor de Deus, não passa mais vergonha. Eu o A eu sendo Palmeiras já, já não passa mais vergonha. Agora você está continuando passando vergonha. Vamos soltar mais um áudio aqui, vamos lá agora. Olha o Mário Forestieri. Vai lá, Mário. Vamos a ver. Boa noite, Lugol. Grande abraço aí a turma do Amendoim. Sucesso total aí na live. É e... Um grande abraço aí ao Senhorelli, a todos aí, o André. André, meu amigo, você vai ganhar uma caixa de vinho por causa da enquete Totti-Deupeiro. E Lugó, o Totti foi maior que o Del Piero porque ele era mais alto, só por isso. <laughs> um grande abraço a vocês, boa noite, é, é, sucesso para vocês. Um abraço, mas você não vai você é torcedor da Juve, ele tem um fã-clube. Vão lá no canal do Mário que esqueci o nome, é. É do fã clube da Juve, um canal muito bacana. Quem não é inscrito, vai lá e se inscreve. Na Itália, no canal. eu me simpatizo com, com o Mila e com o Napoli. Eu vou ser sincero. Vou perguntar aqui para você, André, na live. Vai lá, man, põe aí, põe aí, põe aí, Sorelli. Põe aí. Peraí, aí, tô pô. aqui. Meu... Apareceu, já tinha aparecido. Põe de novo. Hã? Tinha aparecido. Você tinha aparecido aí. Aí, ó. Põe. André, fala para gente, vai. Se você não fosse palestino, seria flamenguista, né? O eu, vai, eu, eu, é flamenguista. Eu, eu morei uma época no Rio de Janeiro, e eu fui para o Rio de Janeiro na década é. de 70, é. e eu, eu, eu gostava de ver o Flamengo do Zico, gostava mesmo. Era um time que eu, que eu gostava de ver. Então é, não dá para escapar de falar que Não é que eu seria eu seria flamenguista no Rio, com todo vascaíno que eu não seria jamais. E pode arroz também não, eu seria flamenguista com certeza, principalmente... Ih, meu Deus, por... Ainda... oh, o Zé, Andrade, é, Andrade, Aziz, é, rezar olha, é rezar pro o mito rubro-negro não tá estar aqui, você imagina, imagina se, se o canal flamenguista clipa, está bem que hoje os caras estão viajando. Ué, se o mito rubro-negro clipar isso, Rio nós estamos lascados, André, vai lá. Eu fui assistir jogo do Flamengo, eu, eu vi Andrade, Adidas, e Zico, Tita, Nunes e Lico, porra, era um puta time de futebol, cara. era gostoso ver o Flamengo jogar. E quando passava o Campeonato Carioca, que era muito raro na década de 70 passar, Ó, eu, eu fui dentro do Campeonato Carioca. Ó, meu pai, meu pai me levou para assistir um final de Taça Guanabara. Eu não lembro se foi 80 ou 81, que é o primeiro turno, né, o campeão do primeiro turno. Foi Vasco 0, Flamengo 0, Flamengo campeão da Taça Guanabara. Eu torcia pro Vasco, falei: "Puta que porra! Eu torcia não Palmeiras, mas naquele jogo e foi 0 a 0, o Flamengo foi campeão da Taça Guanabara, 1980, 81. Foi a primeira vez que meu pai me levou lá pro Rio de Janeiro. foi em 81, se eu não me engano. O Flamengo tinha pessoal... Leandro e Júnior nas laterais, meu. Tinha Moser e Marinho. Pô, era um baita time. Eu não. não gostava do goleiro, mas o resto era bom. Ó, mais um áudio. Gilmar Francisco, manda ver. Rapaziada, deixa o like, se inscreve no canal. 1.300 pessoas ao vivo, uma audiência bem legal. Você que está assistindo a live depois, deixa o seu like e se inscreve. Vamos lá. Gilmar da Granja Viana. Boa noite, pessoal. Boa noite. Não vamos nos iludir, não é verdade? <laughs> Contratação, planejamento. Pô, os Um comedor assustam. de hambúrguer como diretor e a madame em mim como presidente, ah, ah, não dá, né? Ninguém pode esperar coisa boa de só, dessa dupla. Abraço. Um abraço, o Gilmar da Granja Viana. Deixa eu ver se tem mais aula aqui. Vamos ver. Faz tempo que vocês não ah, passam na Assustaram, no gol. Os valores assustaram. <laughs> assustaram. <laughs> Mas para uh, Mas para renovar com os bares, Não assusta, né? É verdade. Né? Leandro de Pires do Rio Goiás. Leandro de Pires do Rio Goiás. Vamos é, ver se tem é um, um brasileiro. Né? Vai lá, Brasiliano. Brasiliano. Boa noite, Lugol Boa noite, André. Brasileiro de Jundiaí. É, esse esquema de jogo aí precisaria ter um central um centralmente igual o Serginho Chulapa. Isso nós não temos mais no futebol brasileiro. E eu concordo com os comentários do André, precisos como sempre. Mas não adianta, né, André? mas que você fala para as paredes, elas são os passapães, né? Então, vai continuar desse jeito aí. Agora, quanto a esse argentino aí, eu, eu, porque ele não tem nada a ver com o Dudu. Ele seria mais um jogador parecido com o trem. Aí o que, que eles vão fazer? Vão botar ele atrás e o trem na frente? E o menino vai ser reserva? É, quer comentar aí, André? Vai lá. Eu tenho uma pergunta para mim aí, se, se o Palmeiras tem algum, acho que passa aí, se eu acho que o Palmeiras tem, tem chance de ganhar algum mundial, eu acho. Ah, Peraí, coloca. Peraí, coloca aqui. Ah lá, Cartola gente, Palmeiras tem alguma chance de ganhar um mundial? Não, nenhuma, zero. <laughs> é o, o Cine. É... <laughs> <laughs> Mais um ódio, vamos lá. Senhores, boa noite. Aqui quem fala é Ciro de Leme, São Paulo. Um abraço. Lugo, com essa notícia aí da Leda Pereira que ela alcançou a quarta a quarta posição né, das mais ricas do Brasil, uma coisa me veio à cabeça. Que será que posição que ela estava quando ela começou a patrocinar o Palmeiras? Qual será que era a posição dela no ranking das, dentre as mais ricas do Brasil? É uma coisa a se perguntar, né? Porque é. ela sempre vive enchendo a boca para falar que ela botou dinheiro no Palmeiras, etc., mas aí o quanto que ela ganhou de dinheiro com o Palmeiras? Seria um, um número interessante, né? para ver o quanto que ela conseguiu aumentar o patrimônio dela, visto que agora ela é a quarta maior do Brasil. Então, o quanto ela deve ter lucrado com o Palmeiras. Imagina. É aí, eu, que eu lembrei. Imagina. Não, o Fernando do Instaverde fez um vídeo legal sobre isso e sobre isso. Sobre a Leila Pereira, sobre os 800 milhões, ele mostrou lá, então um abraço ao Fernando aí do Insta Verde. Quem não assistiu o vídeo, depois vai lá no canal dele eu e assiste. entrou na live aqui, Lugão. Não, Me e ele, não, ele né? falou, não, deixa, deixa eu comentar sobre isso, sobre esse vídeo do Fernando lá. O que eu achei legal, ele colocou. Por que, que o pessoal do clube não questiona? Tem que questionar o que o, o seguidor acabou de mandar aqui, o áudio. O quanto aumentou a receita da Leila Pereira depois que ela chegou no Palmeiras? Por que, que ninguém questiona no Palmeiras? Diretores, conselheiros, né? Para aumentar o patrocínio botar é 81 falam. milhões, assim, botar 81 que e receber maior, 800, atrás, traz, ah, traz, traz, ela não abre, não abre nada, não, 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 abre, não. Nem, não tem contrato, não tem nem contrato desse patrofão, avião, não patrofão tem patrofão, nem contrato assim. do avião, ninguém sabe como vai ser esse contrato do você avião, não abriu para ninguém. Ela traz um patrocínio, vou... eu? eu, eu levo um patrocínio maior pro clube. Como é que eu vou? E o departamento de marketing serve para quê? Para nada, serve para nada, lá não serve para nada, né? Sai para ficar é ficar babando o ovo dela, é isso que serve. Então assim, gostei do vídeo do Fernando, que ele questiona: o pessoal do clube precisa questionar por quê? Como é que, o, o quanto desses 800 milhões que valorizaram a empresa da Leila Pereira o Palmeiras fez parte disso? Com certeza fez. Ninguém conhecia a Leila. Ah, e ele cita lá, agora lembrei, do, das, quatro, das quatro mulheres mais ricas viu André do Brasil. Eu não conheço nenhuma delas. Nenhuma delas, nenhuma. Só a Leila Pereira é a famosinha. Além de tudo, ela colocou o nome dela na evidência. Porque ninguém conhecia a Leila Pereira antes de entrar no Palmeiras, Porque é gente ir para lá, é gente para cá. É isso. Se eu e não o me engano. Quanto desses lá. Se eu não me engano, o Paulo Nobre era pau a pau com ela, eram 4 bi. Se eu não me engano, o Paulo Nobre teve um dissabor no mercado financeiro, e perdeu uma certa quantia aí. Mas era pau a pau ele, a fortuna dele com a fortuna dela se eu não me engano, posso ser que eu esteja enganado em 2015, não vou lembrar, mas algo me lembra disso, que os dois tinham uma fortuna meio que parecida em, em torno de 4 bi. Então, é isso. Se hoje ela está em 8 bi, ela simplesmente dobrou. Em sete anos, em oito anos, ela dobrou a, a, o, a fortuna dela. É, e aí eu não sei, quando eles falam que ela é a mulher mais rica do Brasil, se é a pessoa física ou se é a pessoa jurídica. É uma coisa que a gente fica em dúvida. Se é a pessoa física, então você imagina a jurídica como é que está, né? Se é 8 bi a pessoa física, a pessoa jurídica é muito mais, né? Enfim, é dela, lugar É dela, é mérito dela, trabalhou, não tem desmérito dela, mas poderia olhar não, mas o. mas é tem, que, que, um melhor, né? Ela tem podia, que ter questionamento. Tem que pelo menos dar o reajuste, né? Dar o reajuste. É, o e... é, Luciano, você é, vai passar para 120 milhões? Custava? 120 ah. minutos já tornaria o Palmeiras mais competitivo. Ô Lugo, hoje é aniversário da grande corneta Bia. Bia é, é, hoje é da, a Bia? Minha da Bia? Manda é. um parabéns para a Bia, então a maior corneteira ganhou o prêmio do Avalone. É. né? Porque o saudoso Avalone, a Bia, ganhava todas as mas cornetas. Não, tinha festa a lá. A Avalone recebeu. E naquela eleição, que aquela eleição valia eleição justa. A Bia sempre ganhava o prêmio da mais corneteira da turma. Do... Agora tem a Giana, né? Tem outras. Voto, Outra, aberto. outras... Voto, voto ali aberto, todo mundo divulgando quem era. E a, a Bia de ganhava sábio, tudo. A Bia, sábio. a maior corneteira sábio. da sábio turma sábio. do Amedir. Então você que é mulher, participa do grupo também. Tem mulheres participando do nosso grupo. É o maior respeito. A Giana tá lá, né, ô, ô senhor Leri, a gente Vocês saíram aí, foi na padaria com o marido dela, com a filha. Então, o um grupo bem família, mas corneta também. O Gabriel Batista, o Itirade vem na semifinal. O Itirade tem Kanté e Benzema. Meu Deus do céu. Esse ah, Fabinho, ano... o Fabinho, que era do Liverpool, também está lá. Não passa da semifinal eu, eu, se eu chegar. Romarejo, eu, Romarinho. Eu, Romarinho. Nem me fala desse engoto. <laughs> Vamos lá, mais um áudio. Marco, <laughs> Martins, aí? Boa noite, tudo bem? Tudo ótimo. É. Que que o que, que o Abel Pereira, o aqui no Palmeiras, treina lá, hein? Olha Eu que hora de ataque dos três patetas, hein? Rony, Arthur e Breno Lopes. Sempre leva o mão na frente. O que, que ele treina lá, hein? Olha que cabo jogo. O que, que ele pensa? O que, que ele faz das 8 da manhã às 5 da tarde lá, hein? Treina o que lá? Olha que ele vê Eu esse ataque. Não dá pra entender, cara. Eu tô perguntando para o André. Com André. <laughs> Agora o Dudu fica lá oito meses deitado, né? No sofá, né? Calma. Dois quilos é de alcatraz por, por mês. Oito, meses, dezesseis milhões. Como é que faz, André? Oito, meses, dezesseis milhões o Dudu. É, o Dudu que eu? Era, que eu fui um dos contras do valor do Dudu para renovar. Eu fui um dos contras. Então eu não, eu não assumo essa bronca. Ó, o André é pessimista. Se é o City, somos o Palmeiras, André. O Bruno Silva. Se é o City, somos o Palmeiras, André. Vai lá. É. Quer é que eu dê a escalação do City para você ir dormir tranquilo? Isso tá de brincadeira, né? Nós temos o Rony, meu irmão. Nós temos o Breno Lopes. Ah, cai, cai na realidade, vai. Por favor, vai. Ah, nós somos o Palmeiras. E daí, Kiko? Não tem chance, André. Imagina o. Zero É zero. Troco de nome. Troco de nome. Troco de se vocês quiser. Zero. Olha. Olha, deixa eu colocar aqui. Vamos lá. Vamos ver se essa aqui já foi. Não é, aquecer membro do canal. Aqui, o Rabigol, corre, gente. alugou O Kevin vai entrar no time quando completar 50 anos. Vai jogar no veterano. Abel tá de brincadeira. Eu vou dar uma opinião aqui, né? Muita, até pra gente tirar essa polêmica, muita gente fala que o Abel não gosta da base. Eu não acho isso. Pra mim, eu já falei algumas vezes isso, mas aproveitar o dia de hoje que tá mais tranquilo, estamos com 1.200 pessoas ao vivo. Se puder deixar o like, eu acho o seguinte: o Abel, pra mim, ele não tem. Paciência de trabalhar com a base, não é que ele não gosta, ele quer jogador que entre no processo, que seja metódico, que acompanhe todos os processos do profissional e a base. Muitas vezes você tem que ter um pouco mais de flexibilidade com os meninos e o que eu percebo quando você olha a base do Palmeiras, até declarações do João Paulo Sampaio no Palmeiras Cast são muito diferentes da, da questão do Abel. Uma é totalmente processual, tem a fila dele, a hierarquia. Tem que chegar às 7 horas da manhã para tomar café da manhã. Tem que dormir seis horas e meia. Se dormir 6 horas e 35, tá muito. Se dormir 6 horas e 10, tem que controlar o sono. Então eu acho que não existe um, um meio-termo. E para mim, o Abel não sabe trabalhar com a base. Não que ele não goste, mas ele não tem paciência e põe o cara no processo. E se o cara não segue o processo. Ele acaba ficando lá pro final da fila. O mim, Giovani é, é um caso desse. Pra mim é. O Giovani foi o um caso desse. É de talento. O Kevin, enquanto não resolveu o contrato dele, ele não joga. Tem quase certeza que é isso. Cara. É, isso é o contrato, né, senhora? Quer comentar, senhora, do contrato? Muita gente não sabe. Vai lá. Ele, o Palmeiras só tem 50% do Kevin. O Palmeiras quer comprar isso. mais 20% da, da, da pizza dele lá. E aí estão fazendo. Não querem vender. Aí o Palmeiras vai lá, valoriza o jogador, o jogador vai vale, valer uma fortuna e o Palmeiras fica com metade. É isso, pessoal. É isso. E, ó, e o Roger Oswaldo Marcons. Mas isso, ó. Mas isso acho bom da Leila ter aumentado a fortuna. Isso pode atrair novos empresários para investir no Palmeiras no lugar da Crefisa. Mas ela vai abrir. Para mim, o Roger, eu, eu acho que muitas vezes a gente acaba sendo ingênuo. Não tem transparência, gente. Não tem transparência do que acontece dentro do Palmeiras com os próprios conselheiros e diretores lá dentro. Pergunta. O COF. O COF não sabe de vários contratos que tem lá. O COF. Não é, Sr. O contrato lá do avião ninguém sabe. O contrato do que a Crefisa pode colocar de patrocínio não abriu para ninguém. Então, ela vai falar, vai aparecer uma empresa, ela vai abrir. Não existe transparência. Então, essa é para mim... Como que é a votação lá? É, a votação é não no 100, tá levanta lá. É, é, é. é, tá louco. Mas 3,6 é bi. 3,6 bi. <laughs> bi a Leila em 2015. Ela tinha 3,6 oh. bi? Caralho, hoje tem 8. Hoje tem 8. Aumentou 800 milhões só nos últimos anos. É o que tá anos. falando aqui na, no Google da vida. É isso aí. Então tu tem que questionar. Vamos colocar o último tema aqui da live. Eu vou colocar em tela aqui, ó. Amanhã, rapaziada, tem Palmeiras e Flamengo Decide o título do Campeonato Brasileiro Sub-20 em volta redonda, hein? Com entrada gratuita. O Flamengo é um jogo só, né? No Rio. Por que o Flamengo que o jogo foi no Rio? Por que porque que o Flamengo tem é melhor dele? campanha. Não, porque o Flamengo acabou com a melhor campanha. O Flamengo acabou o, o campeonato com 20, 30 pontos, 30 pontos o Flamengo. O Palmeiras terminou com 28. Então, o Flamengo tem a vantagem de jogar em casa por ter terminado é, o campeonato na frente por dois pontos do Palmeiras. Vamos lá, André. Dá para ser campeão brasileiro amanhã lá em Volta Redonda? Como é que você vê esse sub-20 do Palmeiras aí? Joga o eu, Kevin amanhã ou não lá em Volta Redonda? Eu, eu acho que o Kevin está relacionado. É, eu, eu, não, eu, não, eu não vi o Flamengo jogar. Né? Eu, eu não vi o Flamengo jogar. É um, bom time. É um bom time. Eu vi o Palmeiras. Eu falei: o Palmeiras é um bom time. Eliminou o Corinthians com facilidade. E se não ficar com frescura, o Alain achando que dá toquinho, é, é, Messinho querendo dar de calcanhar de letra, eu acho o nosso centroavante um puta centroavante. O Thales assisto amanhã. O Thales ele tem tudo para ser o estilo do Evair, um jogador alto, técnico, cabeça fria, inteligente. É um belíssimo centroavante. Era meia e foi transformado em centroavante. O Thales. Esse, o, e o... o Luiz também é bom jogador, é bom centroavante. Bom jogador, bom jogador. Tem o Figueiredo que eu não sei se talvez não seja titular para mim o meio-campo merecia ser titular agora com a saída com a saída do, do Pedro Lima. Eu acredito que o Figueiredo seja titular no jogo de amanhã. E o Kevin tem que jogar. É ele e o Thales na frente, com certeza. O Alanzinho vai jogar. Deve jogar pela direita aberto o Estevam. Centralizado o Thales e ponto esquerdo o Kevin. E vindo pelo meio, o Alan que é um jogador tecnicamente muito bem dotado. E no meio Olha, de isso, campo, isso. devemos ter o Figueiredo. Devemos ter o Figueiredo. Pra... O, Michel, colocar... o Michel, o é, Michel, que tentaram vender enfiar enfiar embora. E, e não conseguiram que não quis sair do Palmeiras, deve jogar amanhã como zagueiro central do Palmeiras. Boa. Ó, e só para ler aqui, ó, torcida do Flamengo terá entrada pelo acesso verde e tal. Com campanha superior ao rival, 30 pontos contra 28, somando os jogos do mata-mata, o Rubro-Negro teve a vontade de ser o mandante do jogo da grande final. Ó, a decisão vale muito para os dois clubes. O Rubro-Negro é a oportunidade de conquistar seu segundo título na o categoria. Ó, reeditando a final de 2019. Já o Verdão, atual tri. campeão, está é em tri. busca do tricampeonato. E pode se igualar ao Internacional como o segundo maior vencedor da competição, atrás apenas do Cruzeiro, que tem quatro. Então o Cruzeiro tem quatro, o Inter tem três, o Palmeiras tem dois, pode chegar o seu terceiro e o Flamengo tem um. Então vamos amanhã. Amanhã vamos ganhar do cheirinho, hein? Quero ver o rapaziada aí. 11 horas 11 da manhã. Horas. Eu acho que vai ser trans... Lateral direito o é... Edinei. Amanhã jogo eu acho que joga o Ednei no lateral direita, que era, era ponta, era atacante, virou lateral. Pois é, né? E o lateral direitinho que todo mundo lá, os baba-ovo gostam. Né? Hã? Cadê o Gilberto? Cadê o Gilberto? Cadê o Gilberto, meus amigos? Cadê Ficava lá babando o ovo do Gilberto. Cadê, hein? Não deu certo? Cruzava e atrás não, do gol, passava de... na bola. O Pedro Lima vai fazer muita falta nesse meio campo aí. A ah, Márcia Figueiredo é bom jogador também, senhor. É, também não, é acho bom jogador, não mas, um, mas não chega. Mas não é da mesma categoria é do Pedro é é é. Mas, Mas eu acho que o ataque do Palmeiras é um ataque forte. Se jogar o Kevin, ah. se, se o Kevin jogar, é um ataque muito forte. Boa. Queria agradecer toda a rapaziada que esteve aqui com a gente. Ainda estamos com 1.100 pessoas ao vivo. Se puder, deixar o like, se inscrever no canal, deixar o seu comentário que eu leio todos os comentários, tá bom? Se quiser virar membro amanhã, vou fazer uma livezinha só pra membro do canal, pra sortear uma camiseta, tá bom? Muito obrigado, L obrigado, André, pela participação aqui, agradecer ao Felipe, que teve uma participação top aqui demais, é. e a toda a rapaziada do chat, um ótimo feriado, vamos assistir o Verdão no Campeonato Brasileiro do Sub-20 amanhã, tá bom? Dá ótimo itália. feriado, tamo junto, avante palestra da Itália e é um abraço. E o Toti é maior que o, que o. Como é que o deu Piero, André? Meu Piero é maior que o Toti. Dá-lhe tales tá amanhã neles, no cheirinho. Tales um na cara Tamo, junto. Ah. Tchau, tamo tchau, junto. Obrigado, amanhã. Tchau. Tamo junto. Obrigado, senhor Amanhã tem cheirinho. Amanhã vamos ganhar no cheirinho. Se ganhar, a gente faz uma live rápida aqui para comemorar. Um abraço, tchau. Tchau.